Hello everyone, a warm welcome in this first webinar. My name is João Vaz. I'm a waste consultant and working with the municipality of São João da Madeira and since 2017. And today we'll have already online Mr. Jorge Siqueira, the mayor of the municipality, São João da Madeira. Also with us is Vera Neves. She's a member of the technical staff at São João da Madeira and very engaged in waste management for now many years, more than 10. And also with us from the first panel is Ignasi Puy Ventosa. He's from Catalunya in Spain. And he's also an expert on waste management. He has a long list of articles published in many papers and journals. He also has experience in the field of introducing a separate collection. First of all, some rules for you, the audience attendees. We are already 53, which is a very good number since it's the first webinar. The rules are questions will be made in your panel. You have their red dots, a red arrow, sorry, or orange arrow, and you can click on it, and then you will see there is questions, and you can open it and make some questions that will be answered by our panelists and the speakers at the end of their presentations around 11, around 12. So we have two panels, the first one in English between now and 12, and the second panel in Portuguese between 12 and roughly 1 o'clock, and in the end we'll have Enzo Favuino, which is one of the most known experts in waste collection, bio-waste collection in Italy, and we will have also some words about Milan and how to introduce waste collection in tall buildings, multifamily buildings. With us is already Jose Gregoric from Ljubljana, Slovenia. But first, the mayor, Mr. Jorge Siqueira, will have some words about the webinar and São João da Madeira. He will speak in Portuguese and I'll make then a short translation in English. You have the word. Bom dia a todos, good morning, buenos dias. É com muita honra e prazer que nós acolhemos já 60 amigos neste webinar sobre o sistema PEIT que queremos introduzir na nossa cidade. É o segundo webinar que levamos a cabo justamente sobre este tema, o segundo webinar internacional. Melhor dizendo, é o primeiro webinar, mas é o segundo simpósio sobre este tema, porque o primeiro foi antes do Covid e foi presencial. Eu espero que os trabalhos decorram com muita eficácia e que sejam importantes para todos. Lamento que não estejam entre nós, em São João da Madeira, e que não possam visitar a nossa cidade, que é uma cidade industrial, uma cidade com um museu dedicado à chapelaria, um museu dedicado à indústria do calçado, um centro de arte contemporânea que alberga uma grande coleção de arte contemporânea e uma coleção de arte bruta ou outsider, a mais importante da Península Ibérica. Para além da cultura, nós somos uma cidade que tem investido muito no ambiente ultimamente. E um dos nossos eixos principais é o da recolha de resíduos. O ano passado nós conseguimos valorizar 12% dos resíduos produzidos, papel, cartão, vidro, plástico e metal, 12%. Tivemos um crescimento face a 2018 de 15,74%. Esse crescimento deveu-se à circunstância de termos iniciado em setembro do ano passado a recolha seletiva porta a porta. Temos um programa para 1.600 moradias, 1.600 famílias, e começamos em setembro a entregar em cada família 4 contentores para recolha separada. Foi uma mudança radical
no comportamento. Nós queremos eliminar a curto prazo os contentores coletivos, fazer o seu enterro como fizeram na cidade de Pábua, fizeram um funeral no último contentor coletivo. Vimos isso no primeiro simpósio internacional aqui em São João da Madeira. Portanto, iniciamos esse processo. Eu estou profundamente surpreendido, e a nossa equipa também, com a adesão das pessoas. Nós temíamos que as pessoas rejeitassem ter nos seus quintais quatro contentores de 120 litros cada um, mas não, as pessoas aceitaram muito bem, aderiram. A entrega foi feita com uma explicação porta a porta. Eu também andei a entregar contentores porta a porta, e com isso já crescemos muito em matéria de recolha seletiva e vamos continuar a crescer. Já entregamos em 1.300 famílias e contamos este ano ter concluído a entrega nas 1.600 famílias. Esta é uma primeira fase. A segunda fase será ir às habitações coletivas e depois, a partir daí, instalar o sistema de Pay As You Throw. Estamos a estruturar o modelo tarifário, estamos a pensar ter uma tarifa fixa e uma tarifa variável em função dos baldeamentos que cada família operar por mês. Este é mais ou menos o modelo que estamos a pensar. Mas é muito importante ouvir-vos para podermos afinar o modelo e tê-lo implementado. Para além desta intervenção em matéria de resíduos, nós, nos últimos dois anos, tomamos outras medidas na nossa cidade, inovadoras. Nós instalamos 1.600 luminárias LED na iluminação pública, fizemos com capitais próprios do município e não através do MAES. Nós temos muitos eventos em São João da Madeira e, numa lógica de combate ao plástico de utilização única, tornamos esses eventos em eco-eventos. Retiramos as garrafas de plástico de utilização única do festival, do desfile do carnaval, de competições desportivas e de muitos eventos que têm na nossa cidade. Reduzimos em dezenas de milhares as garrafas de plástico de utilização única na nossa cidade. Lançamos um projeto piloto de recolha de lancetas e de equipamentos equivalentes que são utilizados por doentes diabéticos no nosso município. Encontramos um parceiro e as pessoas que são diabéticas e que utilizam lancetas, que são um resíduo indiferenciado de acordo com a APA e que deveria de ir para os contentores coletivos. Portanto, o que nós fizemos foi arranjar uns contentores que entregamos às pessoas no serviço de atendimento ao município da Câmara Municipal. As pessoas enchem esses contentores com as suas lancetas, depois voltam a entregá-los nos serviços da Câmara Municipal e nós entregamos a uma empresa que assegura um destino final adequado para esse tipo de resíduos. Portanto, temos aqui uma recolha de resíduos específica para os doentes diabéticos e para os resíduos que têm, digamos, contacto com o sangue e que têm essa natureza. É outro projeto que lançamos. Também nos serviços da Câmara Municipal proibimos a utilização de papel branco, só utilizamos papel reciclado, no quadro do combate ao plástico de utilização única, iniciamos o ano passado um projeto de sensibilização ambiental muito forte, que consistiu em entregar a cada aluno do primeiro ciclo uma garrafa de água, uma garrafa para utilização duradoura e para incentivar o consumo de água, e colocamos também dispensadores de água da rede em todos os edifícios escolares. Enfim, são apenas algumas das medidas que lançamos em São João da Madeira na área ambiental. One minute. Ok. Quando um político começa a falar é assim. E portanto, era só esta imagem que vos queria deixar. Queremos ser uma cidade ambiental. O ambiente é uma grande preocupação que temos e contamos com todos para que isso seja possível. Obrigado, bom trabalho e bem-vindos a São João da Madeira, ainda que por forma
virtual. Muito obrigado a todos. Thank you very much, Mayor Jorge Sequeira. In very brief way and shortly, São João da Madeira is a 20,000 municipality. It's a very urban. It's the smallest municipality in Portugal, only 8 square kilometers. And in the last years, the waste collection has increased, especially the separation of packaging, paper, glass, and also green waste. And some innovative initiatives are happening in São João da Madeira as phasing out single-use plastic within the municipality and also at events. And also for people with diabetes, they are collecting these small devices, small, I don't know the name in English, that enter in contact with blood and have to be discarded. They have some yellow, smaller containers to be taken home and to be full with this kind of hazardous waste, and then it's disposed correctly by the municipality. I think it's the only project on Portugal that is dealing with this kind of hazardous waste. Also, São João da Madeira is very concerned about the environment in general and is trying to make move forward from public lighting to parks and all kinds of infrastructure that has to do with environment. I'm going to start now the webinar, and the main challenge here is to understand how can you increase separate collection in tall buildings, in multifamily dwellings, where you have a lot of people and not much space, and many times also the engagement is very hard to achieve due to being a lot of people in a small place, so sometimes it's very anonymous. And in Portugal we have a few cases that show that when the authorities invest in this kind of collection, they are well succeeded, and we'll have it on the second panel. But first of all, I'm going to introduce now José Gregorich, and Ljubljana is one of the best examples in Europe of a very strong and fast increase of separate collection. So I'll give now the floor to José. I think you can see and listen to him. So José, nice to have you here. José, I think you are muted. You have to Okay. Okay. I'm okay. So sorry. So nice greeting everyone from Ljubljana. I'm really pleased to be a part of this webinar. And so I'm Jože Gregorič. I'm working like a project manager in the waste management company in Ljubljana named Voka Snaga since, I don't know, 15 years. And in the next 10 minutes, I try to introduce the waste collection system and pass-to-throw system in Ljubljana. So Ljubljana has 300,000 inhabitants, is the capital of Slovenia, and our strategy facilitates recycling and reuse, improves the separation and treatment of waste, and encourages citizens and businesses to reduce amount of waste generated in the first place. So this is our main goals, and all what you try to put or introduce the new way of collection waste is the part of this philosophy. So at first, I would like to introduce how we start to separate collection. Yeah. So in 2006, we started to separate bio-waste in the small part in Ljubljana, in the tested area, in the door-to-door. So we put brown bin for bio-waste near gray bin for residual waste and introduce them and encourage citizens to start to separate collection. 2 years before, I'm going to interrupt to just make one very important question for us Portuguese. When you write here, we lower the frequency of collection for residual waste. How many times a week do you have now in Ljubljana for residual waste?
For zero waste in the, let's say, in the rural area, let's say multi-residual buildings is once per week. For residual waste, once per week for packagings, once per week for organic waste, every 14 days paper, and every 14 days glass. This is the number of emptiness. So in the same, almost in the same time, just put it back a little bit, almost in the same time, we also introduced these ecological sites and put it step by step, next 10 years, spread the net around the area. So, and in the and when we have no more place for these ecological sites, in the public place, we need to be we need to find out some new solution. And in 2013, we actually introduced door-to-door collection for two additional bins, for package, so this green, bin, yellow bin, excuse me, and for the paper, this will be the blue bin. So, and in the same time, we actually reduce the frequency of waste for residual waste collection, for residual waste bins. So before, we actually collect twice per week in the multi, let's say multi apartment buildings, and then reduce once per week. And also we, in the same time, when we reduce, we actually, instead that we collect residual waste in once times, we start to collect packaging. In the same, in that time already everybody have everyone in the multi apartment buildings has the bins for organic waste. So next please. So I already said that we in the meantime spread this net of ecological sites. In the last 2 years, we actually starting to remove the yellow bins for ecological sites because they don't need it anymore. Because everybody has the bins for packagings, let's say, beside his house or door to door, or door to door. So next, please. So when we start to let's say spread the system for collection the organic waste, we also has, because in Slovenia we collect together green waste and kitchen waste together in the same bin. So in the springs and in the autumn, a lot of citizens has additional volume of this organic waste. So we must to put into place these brown bags for additional material. This is not kitchen waste normally, but it's for the green waste, so for the leaves or something like this. So what is also next, please? What is also next slide, please? What is also very important when we introduce this door-to-door collection organic waste, each household can get these small bio bins for collection the kitchen waste in the same in the place where they started. And I think that these small bins actually improve our system very much. Because I think it's not enough that you just put the bins in front of buildings and said please start separate, but I think that you need to do something more. Yeah. So, and I think that these small bins makes some great results for separate collection organic waste. Yeah. So next, please. So there is some pictures of spots where we have put the containers or the bins for all these five fractions of waste inside of multi apartment buildings. In the bottom left down, there is some special, I don't know, kind of building they built just for the bins. When they build the new buildings, the part of the the part of the area they need to take care of them, they also put these small houses for bins. So I think that this is a good example that if in the future we must take care if the places where they built new houses, that we set
or we actually go under the law that they need to take care also for place there where we can put the old bins, because of course it's everybody else, I think, in the world is also the same. Ljubljana have a lot of problems when how we get this extra place for bins, for additional bins. We started with door-to-door collection, and of course we have a lot of problems. Yeah, Jose, just some one interruption very, very quickly. How was the acceptance from the people who live there to have all these containers at their door from the building? Were there a lot of social problems? People complained a lot, or was this acceptance issue not really a big problem? Of course, of the start, but they don't complain about the additional containers, but they complain if there are some dirty around. Yeah, this is the more problem. Yeah, if we don't put enough container for each fraction of waste, there we have a problem. Yeah, because if the container be too full, this is the most complained stuff we have. And on the, when the, in the very beginning, we also have the problem because we need to take out a few places for the cars, which each ones, yeah. So we fight with the cars, yeah. So there is also the big problems, yeah. So next, please. Yeah, next slides. So in the very city center, we have the special system, which underground containers. Yeah, so we already installed 70 locations with 6 underground containers for all 5 fractions. So we already covered more than 20,000 citizens and small businesses. And also we collect all 5 fractions, the same like in multi-layer buildings or something like that. And we also have there the container, underground container for organic wastes. So next, please. Something wrong. Okay, put it more. Okay. Besides, no problem. Okay, sorry, there is a short delay on the transmission. I click here, and then it takes 3 seconds to have the next slide. No problem. We have to be short. I'm sorry, Mr. The mayor took a little bit more than expected. If you can, it was very important what you said was before in the previous slide of the. A multi-building, and you can continue, but let's try to be in 2 minutes. Be ready if you can. Sorry. Okay. Besides this door-to-door collection services, each citizens of course can order once per year to that we can take away the bulky waste, and we also have the pre-scheduled locations that can bring the hazardous waste and this small VAV equipment. And of course, in Ljubljana right now we have just two, but we have 2 collection centers. And of course, each citizens can bring here additional, I don't know, waste, and we collect more than 20 types of municipal waste and UAV equipment, I don't know, wood and whatever else. So these all services together bring us, I think, next slide, please. And all these I don't know services we put it in alive, they bring us to the result that we separately collect 69% of waste. And I always forgot to mention that the communication is the one of the pillow of that we get this result. So I think that I skip it. Next, please. I just try to be very briefly how we charging the waste services in Ljubljana. Next, please. So we calculated. So we the citizens pay the citizens pays our services dependent of volume of bins and how many times per month we actually empty these bins, and all costs we actually have inside the black bins. Yeah, and the specialty of this is that also they need to pay the organic waste separately. So, and is the price, then the concept is the same. The volume of the containers and how many times per month we actually empty. Next, please.
So this is also, I think, this very important. When you put the containers in front of multi-apartment buildings, we said that the minimum of volume of for each person per month per each kind of waste is 30 liters for residual waste, 15 liters for organic waste, 60 for packaging, 20 for paper, and 10 for glass. Now, this is some kind of standard. We try to put it alive. It's not easy. It's not, we don't have all around this kind of, but it's let's say the goal we try to get it, because we think that then we have the citizens have enough place to put the all waste inside. So in the multi-residential buildings, how they pay, so the price is the same. It's just different that we have buildings manager by the law. In each multi apartment buildings has a manager, and we get them the bills, and they divided the bills depend on how many people lives in these buildings. Yeah. Next, please. Next slide. In the underground container is the charging system is a little bit different, because they actually we counted the disposal of waste. So we actually count how many times each customer or each households put the municipal or organic waste inside the container, but and they charge it. But we don't charge them less than six puts. Or for residual waste and 8 for organic waste, and each household has one cart, and we get them monthly bill, monthly invoice. Okay, next please. So at the very end, I need to say that we are the city of Ljubljana was the first capital in Europe that signed the zero waste commitment. And in 2014, I think in autumn 2014, and and there's some goals. Yeah, we actually committed so that we rise in the recycling rate 75%. That will be very hard, and reduce the annual amount of residual waste per inhabitant to 60 kilo. Yeah, but I need to say that this commitment, these zero waste commitments, actually put the compass in the direction, actually each application we put it additional in the waste system. Actually, first we check if this inside the commitment of zero waste. So next. So I think it's the last one. So I just want to say that thank you for attention. And if you have some additional some question, please don't hesitate to write down on some other else. So thank you. Thank you, Jose. It was a very good presentation. We now have to travel to Ljubljana when the COVID-19 is over to see the system working. I'm really willing and to learn more by looking at the practice, but your objectives and the way you're doing this is worth, I think, the investment, and you are leading Europe in some way. We are with a bit delay in schedule. This is also a form of learning by doing for us, and we'll give the word to Gemma Scott. She's in London, and she will give us some insights about how to improve recycling in flats. Gemma, are you there? I am. Good morning, or just about anyway, over here. And welcome. Thank you very much for inviting me. So I work for an organisation called the London Waste and Recycling Board, and we support London boroughs, so kind of municipalities, I guess, in some you might know them as, to improve recycling rates, and not just in flats, across a whole plethora of different services that are provided. You'll be aware that London is a huge city. We've got just shy of 9 million inhabitants at the moment, and over 50% of those live in flats. And we have really very challenging recycling rates coming out of those flats, quite low recycling rates, and I'll explain that to you in a minute.
In terms of the services that we provide flats, for years now, most of the residents who live in flats have had large communal bins located in central shared areas to put all of their recycling into. Pretty much every single borough in London collects mixed recycling, so every single type of dry recycling is all put into one bin, so we call it commingled. And there's a mixture of some boroughs collect food waste from flats and some don't. So that's just kind of give you really a kind of quick overview really around London. What I'm going to talk to you about today though is a project that was just looking at the mixed dry recycling side of things. So paper, glass, cans, plastic, all that kind of stuff, to look at how we improve performance, recycling performance for people who live in purpose-built flats specifically, actually. And I've kind of alluded to this already, but we started the project basically because performance in flats was a lot lower than those in houses. So we were yielding around 50% less in flats per house per head in terms of recycling than we were from houses. So really significant differences. And we needed to do something about it because these services have been out a long time. We've got some quite challenging regional and national targets to meet. The number of flats that are being built in London is increasing. So as well as already having over 50% of people living in flats, all we're building pretty much in London is flats, and it's pretty much all high rise as well, just because there's no space. London has spent a lot of money in improving flats and recycling services over the last 15 years, but really it's kind of not, we've not really seen any significant improvements in performance from flats. So we kind of started this project from a standpoint of what do we, if you could just press it once more, if that's all right. We wanted to understand what cost-effective and replicable improvements we could put in place to increase recycling performance in flats. So that's kind of where I'm coming from. So next slide, please. So just to give you a flavor of the types of estates, which is a kind of collection of flats, that we have in London. There's a whole mishmash. So some of the stuff there is quite old and actually locally listed, so of a building of importance. And then you've got your kind of standard, I guess, new build 1960s tower blocks. There's a whole mixture in there. So the project covered a whole range of different types of flat. Next slide, please. The next slide. So before we actually did anything, so before we actually implemented anything on these estates, we wanted to understand what the problems were. We've done a lot of research in the UK and through RAP, which many of you will know, to understand what the barriers to recycling are for people who live in flats. But we've clearly, no matter, even though we understood those things, the services we were putting in place weren't actually leading to improvements in recycling rates. So we wanted to kind of relook at it. So just back one slide, sorry. So we did a whole load, so over 150 blocks of flats. We actually did a really detailed, we call estate inventories. So actually went out looking at every single site in really minute detail to understand what the problems were that these estates and the residents who live on them were facing in actually accessing the recycling services. So I guess the key findings are there on the screen, but I think overwhelmingly the services provided were just not great quality. You know, they didn't look nice, or they were in really hard to locate areas or poorly lit, so no one actually would actually want to go there. The signage was bad. I mean, you can see some of those photos, they're places where, you know, people just wouldn't want to go. Very much, you know, people were using their, you know, their normal ways. They would just open the door, throw it in, because they didn't want to go inside because they were smelly or they were dirty or they were, you know, they weren't well lit, and then off they went. So huge issues with kind of bulky waste dumping. There wasn't sufficient collections, so we had overflows commonplace. So, you know, people were getting to the bins for, you know, they've spent all week separating their recycling. They were getting to the recycling bins and they were overflowing, you know, massive demotivating factor. So so yeah, we've got a really good insight from actually looking at the sites themselves. Next slide, please. We did the most comprehensive waste composition and monitoring analysis that's ever been done in the UK. So before the project actually started, so it got off the ground. So average recycling rate, and don't forget these estates had just
dry mixed recycling, so not food. Average recycling rates were just over 10%. Contamination was really high. Nearly a third of what was going in the recycling bin was not target material, and then reasonably low capture rates at 38%. So we had a lot to go for because clearly things were pretty bad. So next slide, please. But the key thing we felt really was actually we needed to speak to people. I think as waste professionals, it's really easy to put in place what you think is the right thing. But without speaking to your residents and really understanding why they aren't recycling, or you know, why aren't they recycling more, is really the only thing you can do to kind of try and rectify that. So we did a lot of, it's called ethnographic research, but basically very, very detailed interviews with residents. We didn't tell them that the interviews were about recycling, because we find in the UK, and I'm sure you probably find where you are as well, that if you tell people it's about recycling and then you ask them if they recycle, everyone says yes. So I can see some nods and some smiles. So we very much told them it was about household chores, and then we got people to organically talk about recycling. Obviously, as the interviews went on, we had to find out more about recycling, so we did tell them, but we actually got some really good insights. And I think the key things are on there. So the recycling experience for most residents is really poor, for all the reasons I outlined from the slides previously. And that in order to improve recycling rates, we had to satisfy three conditions. So we had to provide, we had to motivate people. So currently they've got really poor experiences. There's a real lack of accountability as well. And those things can be really demotivating. So how do we rectify that? We need to give them the right knowledge. So there was a kind of real lack of access to simple information. And that was really undermining people's confidence. And then we had to make it easy. They have to fit with people's lives, these services. They don't just have to fit with, the waste managers and the logistics team's requirements. So we took all of that research together and we developed some interventions. So next slide. Just going to play a short video just to show you what we did. It's just a couple of minutes. So Ricardo is putting the video on. Just you. Brief moment. I don't see many leaflets. There is not enough clear guidance as to what can be recycled. Before, we just had plain black bins. None of this labelling here. It's cleaner looking, the bins are nice and bright and well labelled, and the signage is really good. This is new, a new sign as well, and I think it really does make a difference. On the right, I have the paper bag, which I use as a recycling bin. That's because I have a lack of space here. We always have, a bag hanging on the side. Maybe a bag, just a bag for recycling, once a week or whatever, would probably make people recycle more. Only these two recycling bins for sort of the whole block of flats, so it is generally a good idea to do it just after they've taken out the recycling. You need to feel like you're like not just chipping away at something by yourself that's not going anywhere. You need to feel like other people are doing things with you and it's moving. If they were going to give us some feedback about how the kind of work that we're doing by recycling, then that would definitely help, especially in the area that we're living, what impact us doing our recycling is having on the area. That would be really, really good.
Thank you. Did everyone else see that flashing in front of you constantly, or was it just me? We saw it perfectly. I don't know about the others. Fine. It's just. This is everything is a novelty here, and we are trying our best, and sometimes it works, sometimes it doesn't so well. But I think your video was very useful, and we could see how people appreciate the change. And great, you can continue. I'll just ask you to be as brief as possible, as we are massive delay. It's not your fault, but we are behind schedule. Literally 2 more minutes. I'll just crack through the next couple of slides. So basically what we found out was just by making the sites look and feel nicer, that had the biggest impact when it came to evaluating which interventions were the most effective. So just making sure your bins are clean, that they're well maintained, that the lids aren't falling off and that the wheels aren't falling off, making sure you've got enough collections so there's not overflows and the capacity, making sure that the apertures on the bins can accept a plastic bag of recycling, because that's what most people were using. And obviously we supplied those as well. Collecting main recyclables, making sure your signage is nice, and then just making sure you've got good communications generally, and that the bins are conveniently placed really for your residents. So overwhelmingly, that was the most effective way of increasing recycling in the blocks that we looked at. So next slide, thank you. So this is just, you saw on the video, but this is just a kind of snapshot of a load of different estates that we implemented the recycling package, the flats recycling package, which we're calling it onto. And then next slide, please. These were the results. So we had a 26% increase in the overall recycling rate. And don't forget, this is we're not including food in this. So so noticing only 13%, quite a significant increase in capture rates to nearly 50%, and especially capturing more glass and plastics, and then a significant decrease in contamination, although worth saying it's still very high. And the project did engage some people to use the services for the first time. I think next slide might be the last one. So yeah, as I said, it's key. That package of measures was key to improving. Next slide, please. And then just to let you know, we've got a whole, there's two videos. There's a video for the actual research we did with residents as well. There is the whole report is available online. There's the resident report as well as the video, which is a really interesting read. There's a toolkit for how you roll out the package of measures. There's a couple of webinars that we've delivered on the project, as well as a podcast, and then a whole load of case studies, all available on our website, which is resourcelondon.org. Next slide. If anyone would like to speak to me or has got any other questions, then more than happy to help. This has been the culmination of 3 years of my life. I've been in the industry now for 20 years, so have had a lot of experience of how we deal with improving recycling flats. Thank you very much, Gemma Scott. I know you are a mother and you are parenting, so you are at home with children, I think, and it's really hard to do all these things at the same time with COVID-19. Now we will have a quick poll to know who is our audience. Ricardo Santos is here in the background, and you will launch the quick poll. You will be able, all the attendees, to answer the question. So I think you're looking at it now. Yes. Mm-hmm. So so just there is already 40% of you voting. We have now more than 80 people online, and we also are broadcasting on YouTube, so it's a good measure of success to have so many people paying attention to webinar, and there are so many webinars nowadays. We have the results now, and 23% of our audience works for city council municipalities. 35 is from the private sector, which is for me quite a surprise.
90% government, 7% NGO or academia, and then the others 15% work in some other places or are students. As I said before, we are behind schedule, but we will move on now with Ignasi. I think you will see his presentation. I will show here. I'm waiting to Ricardo to conceal. Yes, I will show my screen. So I think everyone is watching now Ignasi's presentation. Ignasi, hello, good morning. You have the word. I'm not listening to Ignasi for some reason. Hello? Can you hear me now? Yes, now you're listening to you. Okay, go ahead. Okay, thank you. I will go very rapidly to my presentation. I've been asked to focus on pay-as-you-throw in high-density context. So this is the outline of my presentation. The most common forms of pay-as-you-throw, which are basically deployed in low-density context, summarizing the situation in Spain, and then focus in the question of high-density context. Well, are you probably all of you familiar with the concept of pay-as-you-throw? Most commonly, pay-as-you-throw is applied in low-density areas with door-to-door collection, and typically the waste fraction subject to unit pricing or to pay-as-you-throw are residual waste and sometimes also packaging. And for commercial producers, maybe sometimes also bio-waste is charged according to the amount of waste generated. In most cases, there is user identification, but not always. For example, in the case of prepaid bags, as in the picture below, there is no need for user identification. But I have one question very briefly. Yes. Sorry to interrupt you. This small bin that we are looking in at the down corner, left corner, yes. Is it also identified? Does it work also pay-as-you-throw? I think it's a 45 liter bin, right? Yeah, that's correct. Yes. Yeah, in most cases, these bins include some form of tag or chip that allows to identify the user. Particularly, that's mm-hmm. neat if you go for pay-as-you-throw. Maybe if you just use it for door-to-door collection, it's not needed, but in the case of pay-as-you-throw, it's recommended. And then pay-as-you-throw is composed of a basic fee plus a variable fee, which adds up to the basic fee according to the amount of waste generated. Well, the experience in Spain on pay-as-you-throw is very limited. We only have 15 experiences in the moment. And in all cases, are rather small municipalities, below 20,000 inhabitants, and all of them are mostly low-density areas. And then we also have some experiences on pay-as-you-throw applied to commercial waste. So what I'm going to present is more based on the analysis of the literature, the analysis of the international experience, not so much the Spanish experience. Okay, so if we go for high density context, then we have basically two options: or continuing to collect waste door to door and apply some adaptations of the previous models of pay-as-you-throw. For example, here in the picture, you can see an image from the Basque Country, where we have some cases of door-to-door collection in high-density areas. And as you can see, they have these so-called totems, where each household has a place to put their bin, and then you can charge accordingly. So this is a way to overcome the density by assigning a place to leave the bin in each case. Or we have the possibility of assigning bins to the communities, and these bins should be kept inside the building until collection, or these bins can also be in the street, as in the case of Ljubljana, but then it's probably that it's likely that you have some problems of dirt or other types of problems.
Then we could go for street containers, smart street containers, and we have here in the right hand side a picture of containers that are simply closed and you need to open them with some sort of a smart card, and each time you open the container you have to identify yourself and you are charged accordingly. Then we have chamber systems, which is similar, but above on the top of that you have also a limited space that allows you to put only a certain amount of waste. So if you have more waste, you need to open the container twice. Or more sophisticated weight-based systems, a picture here from the Netherlands, which of course is more sophisticated and more expensive. Typically, only some of those containers would be locked, not all of them. But, and of course, you need some form of identification. Here we have the possibility of using radio frequency identification, like in the use of smart cards or smart keys, or near field communication, which has the advantage that can be used with any or most mobile devices, most smartphones. And next one, please. Okay, this can be complemented with whitelists or blacklists, which have a similar function. I mean, this means that only that each user can be assigned to a certain container, so you can only use the containers you are allowed to, or you are assigned. You can also include the possibility to limit the access to the container only a certain days of the week. So, for example, only 2 or 3 days per week in the case of residual waste. But of course, as you can imagine, the main issue with this locked containers is the possible problems with impurities in the containers which are not closed, or the different forms of illegal dumping that we can face. So there's another option which is more robust to face these problems, which is to use open containers with voluntary identification. In this case, the idea is not to have a basic fee plus a variable fee based on the amount of residual waste generated, but have a higher basic fee and a number of discounts based on how you participate on separate collection. So in this case, these open containers for bio waste or for paper, for glass, would be open, but if you use your identification, the ones that we saw before, or QR codes, then you access certain discounts that apply on your waste charge. Okay, and just 1 minute to introduce a different concept, which is the concept of indirect pay-as-you-throw. In those cases where pay-as-you-throw at an individual or community level might seem too difficult, there could be an intermediate step which we could call indirect pay-as-you-throw. And basically this concept would work that in the case of very large municipalities where there are different districts or different routes, collection routes, the waste charge would depend or would be different in each neighborhood according to the results of that neighborhood. That would be one option. Or in the case of municipalities that gather themselves into supra-municipal authorities, waste authorities to treat their waste, in this case, the services, the cost of the services translated to each municipality could also depend on the result of the separate collection level achieved at the municipality level. So in this case, the incentive would not be so direct, but anyway, it's a good option and a very cheap option to introduce the incentive at a higher level. Next one, please. Okay, and just to conclude, a solid financial base for waste management is crucial to provide sufficient resources, which are much needed for the challenges to come in the waste management area in the next years, derived from the directives and national legislation and so on. And we know from the international experience that economic incentives have proven effective in changing behavior,
both in the case of citizens and commercial activities. So pay as you throw can simultaneously create these incentives and provide a solid financial base. It is important to say that the use of these instruments, these economic instruments, has to go parallel with the more traditional command and control approaches, establishment of targets, control, fines, etc. But anyway, it is a good step forward. And finally, although pay-as-you-throw in high-density areas is more difficult, the international experience starts to show that there are different solutions that are quite robust and can deliver good results. And my final slide is just to the next one, please. It's just to show a couple of resources that might be useful for the audience. First is a guide on pay as you throw that we already launched in 2010, so it has some time already, and it's not particularly focused on high density contexts, rather the contrary. But it's interesting and it's quite comprehensive. And finally, a much more recent report we have also launched last year on the different techniques of user identification for municipal waste collection. And as you can, you've seen, this is very much linked to the possibility of applying pay as you throw. So it could also be of interest for the audience. And that's all from my side. Thank you. Thank you, Ignasi. Thank you for your presentation. I personally already read and have this guide for implementing pay-as-you-throw, which has some really good information, and also the second work we did, the user identification for municipal waste, they are on this website. You also can visit Ignasi's institute and has many published work about waste management. We are almost 30 minutes behind schedule. However, I think these three presentations in English were very good, and especially for us, the Portuguese technicians, municipal staff, decision makers, we can see that progress is being made in such different countries as the Slovenia, Ljubljana, and London, completely different structures, mentalities, history, but we saw that it's possible to move forward and increase recycling rates. Now I have a second poll before I say goodbye to our English speakers and turn to the Portuguese. Ignasi, Gemma, and Jose, you can stay online or can also see the webinar on YouTube. We are transmitting it. It's a redundancy. We have a second channel. I can see now that the poll is online. And the question is, what do you think would be the most effective strategy to improve recycling rates in tall buildings? Tech solutions, user engagement, pay as you throw, or gamification, social point schemes, all the above combined. When I say all the above combined, it means that you are not sure, so you mix all the above. Of course, every of those options can be important, but what we are asking is, what is the most important for you in order to improve recycling rates in tall buildings? The results are almost ready, and I can see sharing poll results, Ricardo. So we have the majority is 52% thinks all the above combined. Then pay as you throw, so you make people pay, they separate more. And of course, 15% user engagement, and only 4% think tech solutions can solve the problem. I tend to agree with all the answers. Not a solution, there is no one fit for all solution. We need to use the different strategies and different approaches.
So now I have, I'm going to share with you that I think she's online, and we will stop Ignacio and Jose from being online. Thank you, Jose. Vera is now online with me. We are waiting for Raquel Ferreira. Eu vou passar então a falar em português. Vera Neves é parte da Câmara Municipal de São João da Madeira, já trabalha, penso que há mais de 10 anos, na área da gestão de resíduos. E passo-lhe a palavra, Vera. Está a ouvir a Vera? Não, está a dizer que não. Já temos também os outros. Está com o microfone. Ana Raquel Ferreira está-me a ouvir e tem o microfone ligado. Sim. Boa tarde. Bom dia. Temos o Constantino Azevedo, que também está online, o Paulo Rodrigues e a Helena Lopes. Portanto, estamos aqui todos a ver-nos uns aos outros. Enquanto estiveram a falar, os outros peço que desliguem o microfone, eu também faço isso. E vamos então passar a minha responsabilidade à apresentação da Raquel Ferreira. Eu já estou com som, João. Já está com som, ótimo. Mas para não atrasarmos, Vera, se me permite, eu iria passar então e dar a palavra à Povo de Varzim. Penso que já estão a ver a apresentação da Raquel Ferreira. E a Raquel pode ligar o microfone e começar a sua apresentação. Já está a funcionar. Já me ouvem? Ouvimos, muito bem. Pronto. Eu vou tentar ser breve. A apresentação, eu sou a técnica que tem acompanhado o serviço de recolha porta a porta no município da Póvoa de Varzim. Se pudesse avançar. Eu vou tentar ser muito breve, vou fazer apenas um pequeno enquadramento sobre o nosso município. De seguida passarei para o projeto Reciclar a Dar Mais, com foco especial nas áreas densamente povoadas. Muito rapidamente vou abordar as estratégias adotadas e falar sobre dois casos de estudo que temos neste momento em funcionamento. E se tivermos tempo ainda vou abordar os alargamentos futuros e uma transição para o nosso sistema PACE. O município da Póvoa de Varzim, para quem não conhece, está localizado no distrito do Porto. Tem aproximadamente 65 mil habitantes. E em área urbana este valor ronda aos 40 mil habitantes. Nós temos, somos um grande destino turístico e por essa razão a nossa população nos meses, principalmente julho e agosto, costuma triplicar, às vezes quadruplicar, e principalmente a nossa zona norte costuma ter muitas segundas habitações e casas de férias. O projeto Reciclar é Dar Mais já tem quase 2 anos, começou em setembro de 2018. Nós começamos com duas pequenas zonas, a zona 1 e 2, ou a zona da Matriz e do Bairro Sul, onde abordámos aproximadamente 2.700 fogos, onde entregámos 4 contentores de 40 litros para as preparações de indiferenciado, papel e cartão, embalagens e vidro. Atualmente, o projeto já cresceu. Vou interrompê-la só para lhe perguntar o seguinte. Este tipo de contentores de 40 litros que temos aqui, muito bem enquadrados, até com uma floreira no centro, é uma estrutura que penso que será metálica. Isto foi uma ideia vossa? Vocês viram nisto no outro local? Como é que surgiu esta iniciativa? Foi a Lipor quem nos sugeriu este tipo de estrutura para a colocação dos contentores. Eu penso que até foi um dos palestrantes, o Paulo Rodrigues, que também teve a ideia para a criação destas estruturas. A situação das pessoas, do condomínio e dos habitantes, conseguiram aceitar facilmente este tipo de estruturas ou houve alguma resistência inicial? No início houve alguma contestação, principalmente porque nós começámos numa zona que não tem muito espaço. Eram habitações unifamiliares, mas 4 contentores de 40 litros ainda ocupam algum espaço, sim. Roubos? Tiveram problemas de vandalismo? No início, agora a situação já está muito mais controlada. Agora o que nós temos é praticamente situações de manutenção, umas trocas de tampas ou pegas que partiram. Os roubos já praticamente que não temos. Existem, claro, mas em menor quantidade, muito menos. Ok, obrigado. Pronto, só para continuar. Nós começamos com essas duas zonas. Atualmente já temos 3 zonas e já são muito maiores, já têm uma dimensão muito maior.
com aproximadamente 3.700 pontos de recolha ativos. Nós consideramos que o projeto está a correr muito bem, porque desde que começamos já conseguimos recolher aproximadamente 700 toneladas de resíduos recicláveis e conseguimos ver nos nossos valores de retomas, por exemplo, que pré-porta a porta e pós-porta a porta são muito, a diferença é muito significativa. Se pudesse avançar. Aqui é só para dar uma ideia geral de como é que foi a nossa evolução. Eu já referi que tivemos o arranque em setembro de 2018. Aproximadamente 9 meses depois tivemos o nosso primeiro alargamento na zona da matriz, onde abordámos mais 1.000 fogos. Passados 5 meses fizemos um segundo alargamento, desta vez na zona 2, e estamos atualmente num terceiro alargamento piloto, para tentarmos perceber como é que nos vamos adaptar agora a uma época Covid com muitos desafios pela frente. Aqui este mapa é só para dar uma ideia geral da dimensão do nosso porta-a-porta, já tem uma dimensão considerável. A zona 1 e a zona 2 são as nossas maiores zonas porque têm já 1.600 e 1.400 fogos ativos. A zona 3, que é a zona onde... Vou ter que interromper, Raquel, desculpe. Esta informação é muito importante para nós, especialmente a questão das recusas. As recusas. Como funcionam as recusas e como é que vocês gerem esse fenómeno? A adesão ao serviço é voluntária. As pessoas têm sempre o direito de recusar porque nós ainda temos contentores coletivos na cidade. Claro que depois ainda tentamos sensibilizar, mas se as pessoas não quiserem aderir, têm sempre os contentores de proximidade. Nós tentamos então, retirar esses contentores. Só para ficar bem claro, desculpa. Nas zonas porta a porta, não. Com exceção de alguns locais onde temos de nos adaptar ainda, porque tem prédios em altura que têm de ser abordados. Mas, em regra geral, os contentores nestas zonas porta-a-porta não existem, só fora. Mas pensa que a direção é eliminar este tipo de recusas e conseguir ser abrangente ou existirá sempre essa estratégia mista de contentores coletivos e porta-a-porta? Nós terá sempre de existir uma solução minimamente mista, porque, como eu referi, nós temos muitos turistas, temos muitas segundas habitações, e temos de conseguir dar resposta, por exemplo, a pessoas que venham passar só um fim de semana à Póvoa de Varzim. Têm de ter onde colocar os seus resíduos, porque a recolha porta a porta é feita de segunda a sábado. Domingo não fazemos. Só queria também abordar aqui a nossa terceira zona, que tem aproximadamente 750 pontos de recolha ativos. É a zona mais recente, tem aproximadamente 6 meses. E para nós é a zona mais desafiante porque é uma zona muito turística. Tem uma população, lá está, muito flutuante, que costuma triplicar e quadruplicar nos meses de verão. A tipologia dos edifícios é muito abrangente, tanto temos casas unifamiliares como temos prédios em altura de grande dimensão. E normalmente são habitações com muito pouco espaço, que não estão preparadas para a entrega destes contentores. Temos casas que nem sequer garagem ou varanda têm, ou varandas têm. Nós adotámos algumas estratégias, nomeadamente a utilização do contentor único, que é este contentor que está nas duas fotografias de cima. É uma opção que nós damos, em vez dos quatro, entregar apenas este. As pessoas o que têm de fazer é seguir o calendário de recolha. Existe também a opção da partilha dos equipamentos. Normalmente utilizamos esta estratégia em habitações multifamiliares de pequena dimensão, com 3, 4 frações. E existe também, ou ainda não existe, mas passará a existir a utilização dos contentores coletivos de acesso condicionado. Nós já temos uma candidatura aprovada para este projeto, onde colocaremos contentores de acesso condicionado em zonas estratégicas da cidade. Temos também mais estas duas estratégias adicionais que para nós a experiência prova que são muito importantes. Se voltasse ao anterior, peço desculpa. O diapositivo anterior? Sim. Não é isso. Há um delay, é o anterior, não é? Exato. Nós, lá está, para nós é muito importante a remoção dos equipamentos de via pública. Nós não fazemos a remoção de um dia para o outro, nós avisamos sempre os habitantes de que o contentor vai sair, seja através de um ofício, seja através de um autocolante ou de uma placa que é posta no local do contentor. Claro que esta remoção do equipamento tem que ser seguida por uma ação de fiscalização, porque nós, muito no início do projeto, principalmente, nós tínhamos algumas montureiras que apareciam no local dos contentores
as ações de fiscalização, a colocação desta placa que está aqui, que avisa que a deposição ilegal é proibida e que pode dar direito à coima, tem sido uma ajuda muito, muito grande na luta contra estas deposições ilegais. Vou então só abordar muito rapidamente dois casos de estudo. O primeiro é um edifício na zona norte da nossa cidade com aproximadamente 130 frações, é o edifício Oceanos Parque. Este edifício, por acaso temos sorte, tem um espaço que é perfeito para a colocação de contentores coletivos. Nós colocamos duas ilhas e fizemos uma reunião com todos os condóminos onde falámos sobre o projeto, entregamos um conjunto de ecobags que as pessoas utilizam para fazer a separação e levar os seus resíduos até aos contentores coletivos. Estes contentores são só do prédio, a adesão posso dizer que foi muito boa, só temos 34 adesões porque estes são os residentes do prédio que estão lá durante todo o ano. As restantes quase 100 frações são frações de férias, são segundas habitações. Nós estamos a planear agora uma segunda ação de sensibilização, será agora nos meses de julho, agosto, para tentarmos abordar estas pessoas, porque o feedback que temos tido é que está a correr muito bem, não encontramos contaminação e está a correr muito bem. Este segundo caso de estudo é o edifício Póvoa 7, já está connosco desde 2018. Aqui abordámos outro tipo de solução, que foi a entrega de um contentor único em cada apartamento e tudo o que nós pedimos foi que colocassem esse contentor único à recolha nestas floreiras que estão em frente ao edifício. As pessoas no início ficaram um bocadinho de pé atrás. Também era 2018, era uma novidade, o projeto estava a começar. Mas atualmente a aceitação é muito melhor, as pessoas, algumas até nos pediram para trocar o contentor único pelos quatro contentores porque felizmente estes apartamentos têm espaço, têm varandas e são varandas de grande dimensão, o que nos permitiu em alguns casos sim fazer a troca para os quatro contentores. Aqui é só uma referência ao alargamento que nós temos neste momento em funcionamento, começou há nem duas semanas. É um bocadinho diferente dos anteriores, porque nós estamos a adaptar a uma era Covid. Nós, se pudesse colocar o vídeo, basicamente colocamos um autocolante na porta das pessoas, ficou de lado, juntamente com uma carta na caixa do correio que pede às pessoas para aderirem. O feedback que nós temos tido é que está a correr bem, mas está a ser feito de uma forma muito mais lenta. Porque neste momento são as pessoas que têm que tomar a iniciativa para aderir ao projeto. Enquanto na abordagem anterior nós íamos porta a porta, aqui as pessoas é que têm que tomar a iniciativa. Então, só para terminar. Sim, exatamente, que seja breve. Exatamente. Só queria fazer referência à nossa base de dados. Nós utilizamos a plataforma Data Center que foi criada pela Lipor. É onde nós fazemos a gestão de todo este sistema porta a porta. Cada utilizador tem um perfil onde tem a informação básica, a morada, os contentores que foram atribuídos e tem, se pudesse clicar, tem dois códigos muito importantes que para nós é o que nos vai permitir transitar para um sistema PEIT. É o ID número de fração e o ID externo que fazem a ligação com a nossa base de dados e com a base de dados da loja do ambiente, onde nós conseguimos perceber quem tem um contrato ativo de abastecimento de água e qual o contrato. Agora só o próximo diapositivo. Estes perfis também têm a informação de quando os contentores são colocados à recolha, quantos contentores e qual o fluxo. E será esta importação de dados entre as diferentes plataformas que nos vai permitir transitar para um sistema PEIT. Eu tentei ser breve, não sei se ficaram com alguma dúvida, mas também tenho aqui o meu contacto, caso tenham alguma dúvida, estou disponível, claro. Foi breve, eu pessoalmente gostei muito da sua apresentação, deu-nos uma visualização do que se passa no terreno e surgiram aqui algumas questões. Jorge Polivalente pergunta se este sistema gerou mais custos em termos de pessoal, equipamento, etc., ou se conseguiram manter os custos a um nível aceitável. Não, responde. Sim, em geral, claro, tem mais custos.
Mas eu penso que talvez a engenheira Ruth me pode. Deixa-me só. Olá, boa tarde. Olá, boa tarde. Sim, teve mais custos. Nós tínhamos uma prestação de serviço com um prestador privado que na altura tivemos que adaptar, mas entretanto tivemos, com a criação desta nova zona 3, tivemos que criar mais um circuito e portanto temos mais custos de operação, sim. Okay. Ainda não fizemos um balanço porque também temos a noção que recolhemos mais material. Aquelas duas primeiras zonas foram escolhidas porque eram zonas onde já a recolha era porta a porta, em saco, porque são ruas estreitas onde não havia condições para colocarmos um ecoponto. Portanto, o resultado ali foi muito positivo e está a ser e continua a ser. Bom, eu agradeço imenso, há aqui muito tema para a conversa, nós se calhar temos que organizar outro webinar. Para já, e sem grandes demoras, passo para a Helena Lopes, da Maia Ambiente, que também tem bastante experiência de terreno. Eu penso que já estão a ver a apresentação, ela também tem o microfone desligado, exato, e podemos começar. Helena, bom dia. Obrigado. Já tenho som? Já. Sim, estamos a ouvi-la. Já tenho som, olá, bom dia. Bom dia a todos. Começo por agradecer o convite para a Maia Ambiente participar nesta conferência. Portanto, meu nome é Helena Lopes, sou assessora da direção aqui na Maia Ambiente e um dos projetos que tenho a meu cargo é coordenar uma equipa multidisciplinar para implementar um novo modelo tarifário com base num sistema PEIT. Hoje vou falar um pouco sobre a deposição de resíduos em edifícios e a recolha e a gestão de todos estes equipamentos e funcionalidades de um sistema de deposição de resíduos que temos instalado na Maia e, portanto, passava já a apresentar a Maia Ambiente, se pudessem pôr o próximo slide. Portanto, a Maia Ambiente é uma empresa municipal que foi criada pela Câmara da Maia desde 2001 e que gera os resíduos produzidos em toda a área geográfica do concelho. A Maia tem cerca de 137 mil habitantes, aos quais correspondem à volta de 62 mil clientes que hoje em dia usufruem do nosso sistema de gestão de resíduos. Durante o ano 2019, nós gerimos aproximadamente 60 mil toneladas de resíduos. E em termos de metas do Papier Sul até à presente data, estamos bastante acima daquilo que é a meta para a retoma de recolhas seletivas, bem como a preparação para a reutilização e reciclagem. Em termos de estrutura, a Meio Ambiente tem cerca de 200 colaboradores, entre diretos e indiretos, um parque de à volta de 40 viaturas e um parque de cerca de 100 mil contentores entregues em todas as habitações do município. Para a deposição seletiva de grandes quantidades, temos em funcionamento 5 ecocentros, fazemos também alguns serviços de recolha a pedido no nosso serviço em linha, para volumosos, monstros, etc. E em termos só de projetos mais marcantes e datas âncora de determinadas fases de desenvolvimento da nossa atividade para a gestão equilibrada dos resíduos. Tivemos uma primeira zona de recolha seletiva porta a porta na cidade da Maia, já em 1998, que depois foi alargada a todo o concelho através do projeto Ecoponto em Casa, em 2013. E relativamente à recolha de biorresíduos, fazemos-la em grandes produtores desde 2015 e porta a porta num piloto desde 2018. Aquilo que nos diferencia, e, portanto, e o que me foi pedido para falar um bocadinho mais, é a existência, o facto de existirem hoje em dia em todos os edifícios, ou quase todos os edifícios do Conselho da Maia, edifícios multifamiliares, um sistema de deposição e armazenamento de resíduos que é constituído por um compartimento construído em simultâneo com o edifício, onde são alojados os contentores para a recolha, para a deposição dos resíduos pelas pessoas. Portanto, já em 2001, a Câmara da Maia publicou um regulamento que obriga a que todos os projetos novos de reformulação, de reconstrução, etc., de edifícios, tenham um projeto de resíduos sólidos desenhado de acordo com as nossas normas técnicas que existem neste regulamento. E, portanto, não é emitido nenhum alvará de licença de utilização de nenhuma fração de um edifício,
sem que este compartimento exista e esteja a funcionar com os contentores lá dentro. Esta obrigatoriedade foi incluída também no nosso Regulamento Municipal de Urbanização e Edificação, portanto é um projeto de especialidade obrigatório, e isso fez com que a maioria dos edifícios na Maia tenham este compartimento, que permite, por um lado, ainda estou no anterior, se não se importam, que permite, por um lado, que os contentores e os compartimentos, ao ser no interior do edifício, sejam apropriados mais facilmente pelas pessoas, portanto, que as pessoas, ao terem estes equipamentos no interior do seu edifício, fazem uma gestão mais próxima e com mais afinidade para o sistema todo, portanto, em termos de limpeza dos contentores, de utilização e da própria gestão. Há uma responsabilização das pessoas por aqueles equipamentos e, por outro lado, nós não temos contentores de lixo na via pública. Portanto, os únicos que existem são os moloques e ecopontes, mas já de grande capacidade, em zonas muito residuais e em áreas densamente habitadas, onde os edifícios são anteriores a esta obrigação, já bastante antigos, e realmente não há espaço para colocar os contentores no interior dos prédios. Mas são, como eu disse, situações muito residuais. Este regulamento foi revisto ano passado, portanto, não só para adaptar à legislação atual e foi transformado, portanto, no Regulamento de Serviços de Gestão de Resíduos, conforme emana a entidade reguladora, a ERSAR, e, por outro lado, também porque havia já necessidade de atualizar os fluxos de resíduos recolhidos seletivamente, porque já não são os mesmos que eram em 2001, já fazemos um serviço muito mais alargado de recolha de vários fluxos dentro dos compartimentos e também ajustar os fatores de produção ao padrão de consumo e produção de resíduos hoje em dia. Este regulamento também já previa a estrutura tarifária a contemplar sistemas PEIT para avançar então para esta tipologia de tarifa. O próximo, por favor. Portanto, em termos das características destes compartimentos nos edifícios, nós podemos ter edifícios multifamiliares ou mistos, ou seja, que englobam também estabelecimentos além das frações habitacionais. Temos hoje em dia cerca de 1.158 compartimentos, que correspondem mais ou menos a 60 mil habitantes, portanto, já há uma grande fatia da população servida por este tipo de sistema. Destes compartimentos, 720 são já servidos por circuitos de recolha dedicados, ou seja, nós estamos a tentar especializar o serviço de recolha nos compartimentos e ter circuitos que apenas recolhem contentores nestes edifícios, isto porque o serviço que é prestado tem especificidades diferentes daquilo que é prestado porta a porta das habitações unifamiliares. Portanto, os contentores são de capacidade diferente, o comportamento das pessoas também é diferente, além de que não há necessidade das pessoas colocarem o seu contentor à porta para a recolha. Portanto, a porta do compartimento tem uma chave universal, que é aberta pelas nossas equipas de recolha, e, portanto, a qualquer hora e em qualquer dia nós podemos aceder ao compartimento e fazer a recolha necessária. Recentemente fizemos um projeto em parceria também com o Lipor, em que todos os compartimentos foram identificados com, portanto, um dístico. Este dístico tem acoplado um tag de leitura de ultrafrequência, neste caso, e todos os contentores que estão no interior dos compartimentos estão, portanto, identificados com um chip de baixa frequência para serem lidos pelas viaturas de recolha, mas também estão identificados e indexados àquele compartimento. Ou seja, todos os compartimentos estão caracterizados em termos de equipamentos de recolha que têm no seu interior, por fluxo e por quantidade. O seguinte. Isto permite-nos fazer uma gestão dos compartimentos e dos contentores que estão lá dentro, através de uma app desenvolvida nesse sentido. Nós conseguimos saber qual a capacidade de deposição instalada nos compartimentos, por fluxo, e consoante o padrão de utilização destes contentores. É-nos permitido fazer um ajuste às capacidades dos contentores, ou seja, se eu tiver mais material fora dos contentores num determinado fluxo, eu sei que tenho que acrescentar contentores desse fluxo, ou pelo contrário, se eu tiver três contentores de embalagens e forem recolhidos apenas dois frequentemente, eu posso retirar algum e, portanto, reforçar outro fluxo de
de resíduo. E, por outro lado, também adaptar as frequências de recolha às necessidades que estão identificadas. Em termos de procedimento, estes circuitos estão pré-agendados, também no data center que a Libor tem para a utilização dos municípios seus associados. Há um pré-agendamento dos circuitos, a equipa de recolha tem um terminal eletrónico portátil que lhe permite, ao entrar no compartimento, fazer a leitura do tag do dístico do compartimento e de imediato é disponibilizado nesse display a quantidade de contentores que são esperados estar no compartimento para serem recolhidos. Ao efetuar a recolha, o colaborador digita quantos desses contentores que existem foram recolhidos, se existiam dois, só foi recolhido um. Tem também um espaço para identificar eventos, se, por exemplo, existir material fora dos contentores, o que indica que há contentores em déficit. E, portanto, toda essa informação é integrada e trabalhada no sentido de adaptar as quantidades e as capacidades dos contentores às necessidades de recolha. Por outro lado, os contentores, ao serem recolhidos, portanto, os chips que estão nos contentores são lidos pelos líquidos de recolha e essa informação é toda integrada da nossa plataforma de gestão, que permite avaliar, então, quantas vezes é que os contentores foram recolhidos, portanto, e, consequentemente, qual o volume de resíduos recolhido naquele compartimento, que nos permitirá vir a utilizar essa informação para a base de cálculo das tarifas indexadas não à quantidade de água consumida, mas sim à quantidade de resíduos produzidos. Este sistema já está em funcionamento piloto, portanto, numa área residencial de moradias aqui na Maia, portanto, à volta de cerca de 1.500 clientes já estão a usufruir deste sistema e, portanto, estamos a testar este modo operacional de recolher informação e também o modo já de cálculo da tarifa peito com base na quantidade de resíduos produzidos. Esta nossa plataforma de gestão permite também o registro de todos os utilizadores que assim o quiserem fazer, que se quiserem registar, e ao registarem-se têm acesso à informação relativa aos seus equipamentos, portanto, que utilizam e que têm, o número de recolhas que apresentaram e ainda a possibilidade de aceder a uma fatura virtual com aquilo que pagariam se tivessem a pagar uma tarifa indexada à produção de resíduos face àquilo que pagam hoje em dia indexado ao consumo da água. Esta plataforma permite também dar depois o feedback ao cliente registado em termos do seu padrão de produção, quantas vezes ele apresentou o indiferenciado, quantas vezes apresentou o seletivo, com quanto é que já contribuiu para a recolha global de papel e cartão, por exemplo, naquele mês. Portanto, há um conjunto de informação e de feedback que nós podemos dar às pessoas um bocadinho na perspectiva de os envolver em todo este projeto. Quanto às... Helena, eu vou ter que interrompê-la tanto, já ultrapassamos os 10 minutos, se pudesse ser breve. Vai, okay. Já quase, não é? É o último. Acho que é o último, claro, ou o penúltimo, mas é mais ou menos. A estrutura tarifária, ótimo, isto vai já um projeto aqui, há uma nota em fazer print screen, de certeza, deste slide, que é, assim, uma lufada de ar fresco em termos de capacidade de resumir de uma fórmula todo um tarifário que tem um princípio quase filosófico e uma terminação estratégica muito diferente. Desculpe eu estar a tirar as palavras e... Não faz mal, não faz mal. Não, mas... eu tinha só, antes deste, um slide muito rápido com algumas das dificuldades de implementar ou de gerir, mas isto é muito rapidamente, portanto, lá está, há compartimentos mais antigos que não têm a área tão grande como hoje em dia e, portanto, às vezes há dificuldade em ter muitos contentores lá dentro. Quando temos estabelecimentos comerciais, temos alguma dificuldade em gerir em simultâneo habitação e comércio ou habitação e restauração e bebidas, por causa da tipologia de resíduos. Os compartimentos misturados em zonas de moradias não nos permitem, se calhar, ter circuitos dedicados a compartimentos com custos razoáveis de exploração do próprio circuito. E às vezes temos problemas de acesso, de carros estacionados em frente às portas dos compartimentos e tal, que nos vão dando algumas dificuldades em termos de efetivação do serviço. Realmente, então, o último slide e a fórmula mágica não é mais nada que senão a tradução
daquilo que é a estrutura tarifária que a ERSAR, portanto, tem regulamentar quanto à necessidade de haver uma componente fixa na tarifa relacionada com a disponibilidade do serviço, portanto, que é o valor da tarifa que for achada ou estimada face portanto, aos custos do sistema e à receita que vai ter que existir, não é? E, portanto, é essa tarifa de disponibilidade vezes o número de dias que o serviço foi disponível, depois a tarifa variável vezes os litros que as pessoas produziram de resíduos e a taxa de gestão de resíduos, que é o que se paga para o tratamento dos resíduos também, condicionada à quantidade de resíduos que foram apresentados à recolha. Portanto, esta fórmula é sempre a mesma. Nas unifamiliares isto é indexado unicamente a uma pessoa. Nos edifícios em altura isto é indexado a um compartimento e, portanto, neste momento estamos a testar a melhor forma de distribuir o valor global recolhido no compartimento pelas várias, vários clientes que utilizam este mesmo compartimento. Portanto, é tudo. Obrigado pela vossa atenção e pela disponibilidade para quaisquer perguntas que queiram colocar. Sim, nós temos aqui uma pergunta da nossa audiência. Valentina Almeida pergunta se os municípios têm conhecimento da quantidade de resíduos que produzem e são incentivados à redução. Isto é uma pergunta geral para todos. No fundo, eu penso que quem nos está a ouvir gostaria de saber se há algum feedback direto. Isto é, o senhor está a produzir ou está a despejar 40 litros por cada baldeamento, vezes duas vezes por semana são 80 litros, 80 litros são 16 quilos. Se vocês consideram que este feedback é possível e até se é viável, eu faço a pergunta a todos, ao Paulo Rodrigues, ao Constantino de Verde e à Ana Raquel, o que é que pensam disto? Bem, no nosso caso, como eu referi, a plataforma integrada de gestão da Maia Ambiente permite fazer esse feedback aos clientes, é preciso que as pessoas se registrem na plataforma. Portanto, todos os que se registarem têm acesso à tipologia de equipamento que utilizam, ao número de recolhas de resíduos que tiveram diariamente, ou semanalmente, ou com a frequência que for, e, portanto, há sempre essa possibilidade de feedback, que acho que é muito importante até para sensibilizar as pessoas não a pagarem aquilo que uma tarifa pouco produzem, mas em reduzir efetivamente os resíduos que produzem, não só pela via do não consumo, mas pela via de fomentar a separação. Bem, mais alguma opinião? Não. Vocês têm o microfone desligado, Paulo Rodrigues e o Constantino. Nós vamos avançar e passar para uma penúltima sondagem. O Ricardo vai lançar uma pergunta, que é uma pergunta muito simples, no fundo para perceberem qual a percentagem de pessoas que em Portugal vive em apartamentos. Quando dizemos apartamentos, obviamente isto é um conceito bastante alargado, mas queremos dizer prédios. E já estão a cair algumas respostas. Dentro de breves instantes vamos ter a resposta a esta pergunta. Eu já tenho aqui a apresentação do Constantino preparada e já votaram. Nós temos cerca de 74 pessoas agora online a ver o nosso webinar, que penso que é bastante positivo, terem se aguentado já quase uma hora e meia. E então, temos por um minuto, vamos fechar e 67% das pessoas pensa que o número situa entre 50% e 70%. E muito bem, porque o número certo, segundo a Pordata, são 52% em 2018 das pessoas declaram viver em apartamentos em Portugal. Houve um aumento bastante significativo desde 2004, penso que em 2004 eram cerca de 38%. Agora são mais de 50% das pessoas a viver em apartamentos, o que é um indicador para nós que temos que projetar sistemas de recolha de resíduos para assim adaptar as estratégias a este movimento das pessoas para apartamentos. Não sabemos se vai continuar ou não, mas ter isso em conta. Fechada esta sondagem, eu
Passava então, eu penso que estão a ver já a apresentação do Constantino Azevedo, ainda não, tenho aqui só um instante. Pronto, agora sim, já vão ver isso em full view do PowerPoint, exatamente. E Constantino, que já conheço desde 2006, uns trabalhos que fizemos em Viana do Castelo. Duas boas-vindas, a palavra é tua, Constantino. Bom dia, boa tarde a todos. Eu queria, antes de mais, cumprimentar e agradecer o convite para estar presente neste webinar, agradecer à Câmara de São João da Madeira e à Ecogestos, na pessoa do João Vaz, que é verdade, já nos conhecemos de longa data, a saudar os convidados, dar os parabéns pelas apresentações anteriores, que com certeza vai ser difícil de superar, dada a sua mestria, saudar também todos aqueles quantos se prestaram a ouvir-nos pelo interesse que tenham na matéria. Nós, portanto, vamos levar até vós, não é o melhor de Viana, vamos levar até vós o modelo técnico de gestão de resíduos que lidero, porque o melhor de Viana, com certeza saberão, é um bom peixe e são umas boas bolas de Berlim que aqui se fazem em Viana, por isso convido-vos a virem desfrutar o que melhor Viana tem, além da paisagem, naturalmente. Portanto, o que vos levamos hoje de Viana até vós é, então, no âmbito da gestão dos resíduos. O próximo, então, slide, João, se faz favor. Portanto, ele mostra-nos, no fundo, aquilo que são os vários fluxos ou fileiras de resíduos que são gerados aqui no nosso município e que compete aos serviços municipalizados, que eu aqui represento, gerir a fileira, o fluxo do indiferenciado e o biorresíduo, sendo certo que a fileira multimaterial compete, portanto, à entidade gestora em alta, Resvima. Daqui destacar apenas que em Viana produz-se uma média de 466 quilos habitante ano, portanto é menos 3,5% do quantitativo 2007 nacional. E aqui é que reside o nosso grande problema. O próximo, João, por favor. Ora, este slide serve apenas para vos dar nota que este deixou de ser o foco, digamos assim, da gestão de resíduos em Viana. É, como eu disse no início, a fileira multimaterial é gerida, como eu disse, numa parceria com a Resolima, portanto, eles é que são responsáveis por recolher, transportar e encaminhar estes materiais, assim como incrementar a oferta. Viana, o município, os serviços municipalizados tiveram interesse até hoje, até ao final de 2019, em potenciar esta oferta de equipamentos de descarga coletiva, os chamados ecopontos. E, portanto, o município incrementou, quer através de investimento próprio nestes equipamentos, quer também através da obrigatoriedade e da exigência no âmbito dos projetos de loteamento ou de novas edificações, como muito bem ilustrou a colega Helena Lopes da Maia. Também em Viana temos essa preocupação de exigir em cada nova edificação contemplar estes equipamentos. Hoje, a partir de 2020, no projeto também exigimos para a área rural a presença de um compostor e para a área urbana a presença de um pequeno equipamento de 10 litros, que já vos vamos dar nota de seguida. Os valores que aqui estão são de 2018, 50, o anterior ainda, João. Eu prometo que vou cumprir os 10 minutos, que isso vai ser uma aceleração. Já em 2018 tínhamos 58 quilos habitante ano, a meta para a Resolima era de 45, a meta nacional 47. Fechamos 2000 e
19 com 61 quilos, 47. Repito, assente num modelo de recolha de proximidade, descarga coletiva. Temos apenas um pequeno nicho de recolha porta a porta que está dirigida para o pequeno comércio e serviços. Portanto, na grande maioria, o modelo assenta nesta recolha de proximidade EcoPod. 61 fechamos em 2019. O próximo, João. Ora, então, o nosso foco a partir de 2019-20 e seguintes, quer por obrigatoriedade dos municípios terem que proceder à recolha seletiva da fileira biorresíduo alimentar, quer pela necessidade de reduzirmos os custos de tratamento que representam, no fundo, os resíduos indiferenciados, então agora o foco é este. Mas é uma tarefa que já teve início em 2010. Atingimos em 2018 849 toneladas, fechamos 2019 com 1.121 toneladas, sendo que 974 são biorresíduos alimentares e 146 biorresíduos verdes. Dizer que neste domínio temos uma parceria enorme com a Lipor, porque é para lá, é para a Central de Valorização Orgânica da Lipor, que transportamos esta matéria-prima, digamos assim. O próximo, portanto, no fundo, aqui do que se trata é de uma mudança de paradigma, assente então no desvio dos biorresíduos de aterro, assente no princípio da economia circular. O próximo. Ora, então, tendo em conta a especificidade territorial geográfica do Viana do Castelo, temos duas realidades muito distintas. Uma realidade geográfica mais ruralizada, onde temos habitações mais dispersas, onde residem cerca de 2/3 da nossa população, e depois uma zona mais densa, chamada área urbana, onde reside pouco mais de 1/3 dos nossos habitantes. E, portanto, criamos aqui duas respostas para duas especificidades reais do nosso território. Então, a ideia é valorização na fonte através da compostagem doméstica e a recolha seletiva dos biorresíduos alimentares no eixo, portanto, urbano. Isto representa, está a representar, porque já está em curso a execução física e financeira da candidatura, na ordem dos quase 4 milhões e meio, portanto, com participado, cofinanciados em 85% pelo programa operacional, portanto, POCU, a quem nós também devemos, palavras gentis, porque têm sido pessoas extraordinárias no acompanhamento a este projeto. Ora, então, como eu disse, no eixo urbano, na área geográfica mais ruralizada, aquilo que previmos, o próximo, João, aquilo que previmos então e submetemos a financiamento foi a distribuição de 7.500 kits de compostagem, portanto, a sua entrega iniciou em julho de 2018 e terminou já em outubro de 2019. Entregamos 3.691 kits, portanto, são 7.355 famílias, se considerarmos que existem 3 pessoas por fogo, teremos aqui uma média de 21.500 pessoas. Portanto, como eu disse, numa área geográfica com cerca de 2/3 da nossa população. Dizer que está para sair e tornaremos público um estudo de caracterização física que foi feita nesta área, portanto, numa freguesia da área rural, caracterização aos resíduos
feita antes da entrada da equipa que entregou os kits de compostagem, feita essa caracterização, voltamos 6 meses depois, após a entrada do kit de compostagem, feita nova caracterização. Está para sair o relatório final com dados extremamente positivos. O próximo, João. Para a área urbana, então, o modelo assenta num contentor de uma rede primária, digamos assim, com capacidade de 2.200 litros, assente no modelo de recolha lateral, portanto, a viatura é monooperador. Temos previsto a distribuição de 480 contentores, portanto, de descarga coletiva, 22 mil contentores de 10 litros que têm incorporado em si um pequeno chip que, portanto, por aproximação ao contentor de 2.200 litros, tem um sistema RFID, faz a leitura da tag constante do contentor que foi entregue na habitação e é acionado um mecanismo que permite a abertura de uma sobretampa que permite então ao utilizador descarregar os seus biorresíduos alimentares sem saco. Nós temos atualmente entregues 4.807 pequenos contentores. Portanto, serviremos já um espectro de 13 mil habitantes. Estamos com uma captação de 38 quilos habitante mês e 53 euros por tonelada. Portanto, cerca de 12 toneladas por semana, cerca de 48 a 50 toneladas por mês. Portanto, temos também a comparticipação de duas para a aquisição de duas viaturas de recolha carga lateral. Também na área urbana, porque isto é flexível, o projeto é flexível, portanto não é por fronteira, portanto, na área urbana onde exista um quintal, há também lugar à distribuição de um compostor, portanto, e de um contentor para o bio-resíduo. Portanto, há aqui uma resposta duplicada, digamos assim, porque resíduos que vão para o contentor de rua, descarga coletiva, é desnecessário lá colocar material que pode facilmente ir para o compostor. Portanto, era isto que eu tinha para vos dizer, é este o modelo assente para a recolha dos biorresíduos alimentares na área urbana, com a resposta específica para a área rural. Espero não ter ultrapassado muito o meu tempo. Estamos na disposição e desafiando-vos para consultar o site orgânicos.smsbvs.pt. Muito obrigado, Constantino, por esta apresentação. Nós estamos em cima do tempo. Já temos na imagem o Enzo Pavuino. Eu ia pedir licença ao Paulo Rodrigues, por motivos de tempo, o Enzo necessita de fazer agora a apresentação. Sim, Paulo, dele. E depois terminamos com o Paulo Rodrigues, este painel, este segundo painel. Enzo, thank you very much for being with us. I think you are listening. You have your micro still, yes, it's on. We met last December in Milan before COVID-19, and I was a member of a group that Enzo took for around 3 days into different places, especially in Milan and Capannori, where we could see bio waste collection in tall buildings and also in other parts of the city. And I will not give a big introduction to Enzo. He is very known in Europe for a lot of projects, and he's a really source of knowledge in terms of waste management. So Enzo, please go ahead. Muito obrigado, João. Muito obrigado, Paulo. I'm so connect us soon to another circular economy makes us busy, doesn't it? Yeah. Anyway,
Yeah, probably you know the most iconic place from the city of Milan, which is the cathedral. They normally say there are only a few things to see in Milan. One is the cathedral, another one is the Scala Theater, and the third one is separate collection. Definitely Milan is showing the way also for big cities that high separate collection rates are really achievable. Next. You had a very intriguing question a while ago to all your participants in the webinar. So how many Portuguese people do you think they live in high-rise buildings? That was something like that. Well, in Milan, it's 90% of the population. They live in high-rise buildings. This is the new skyline. It was totally renovated back in 2015 due to the Expo 2015 International Exhibition, where despite the 21 million visitors from around the world, we achieved a 72% separate collection, by the way, and the separate collection of the organics was pivotal in order to achieve 72%. Next. So Milan has got a very complicated, as any modern city, operational framework, because not only it is the hometown to 1.35 million people, they live in a very densely populated area, more than 7,000 people per square kilometer, but also there are 800,000 daily commuters going into Milan to work and producing waste there, and 11 million visitors coming from abroad, foreign visitors, tourists, and so on and so forth. Participants in conferences, now we have got webinars instead of conferences, but still visitors are coming to Milan. Well, despite this complicated operational framework, next, this is the achievement in Milan, please, next. Okay, here we are. 62 separate collection in 2019, and it's counting, it's going on, with more than 100 kilograms per inhabitant a year of food scraps. I'm not discussing bio-waste, it's plain food scraps, which is roughly some 85% of total food scraps which are produced by the city of Milan. It is not the highest recycling rate in Italy nor in Europe. We've got 150 municipalities which are at 90% separate collection, but those are much smaller municipalities. Definitely Milan for the moment is the city with a population above 1 million inhabitants with the highest separate collection rates. This is basically the scheme. It's based on five streams: paper and cardboard, glass, and then the lightweight packaging together, the compactable ones, plastics and metals together, because we can go there with a compactor, and sorting out the metals is the easiest thing in the world to be done. Then we have got a transparent bag for residual waste, because we want to check what people deliver in residual waste. So it is what we call peer pressure. They feel controlled also by the neighbors, and so they behave. And then food scraps. Let's go on. The next one, please. Okay, separate collection of food scraps is quite widespread by now around Italy. We've already got 47 million people collecting more than 60 kilograms per inhabitant in their food scraps. This is why Italy is already has a national average of 58.5% separate collection. Still, there are, as you see, some blank areas. But anyway, sometimes the slides are going on by themselves. But anyway, go to the next one, please. Okay, when it comes to waste management, separate collection, and in particular food waste management, what we say, waste is like water. It always flows the easiest way. So we have to make it easy for food waste to flow the proper way. So next, please. And this is why we work basically on the proper tools for the user friendliness in order to generate the user friendliness, and above all, the collection frequency. The key tool is to keep the collection frequency for food scraps remarkably higher than collection frequency for residual waste. And that's the trick. So people will be prone to delivering their food scraps into the proper stream. In Italy, we have been using since 1993, when we had the early curbside collection schemes for food scraps, we have been using the compostable bags or paper bags. We are equally happy with that. They keep the system tidy, user-friendly, they don't cause yuck. And the composting sites, they are happy with that, because otherwise people would use the normal plastic bags. Next, please.
Okay, so in Miranda system was started, next please. It was started in November 2012, separate collection of food scraps, then a second quarter of the city was started in June 2013, a third quarter was started in November 2013, and the last, fourth and last one in June 2014. So it cannot be done overnight. Every quarter of the city was totaling 350,000 people, and it was going from the outskirts down to the city center, as you can see, because we wanted to show evidence that it may be done everywhere, including the city center. So it cannot be done overnight, but it doesn't take ages either. So since we have got a very important goal to achieve at European level, Article 22 of the Waste Framework Directive mandating separate collection by December 2023 everywhere in Europe, including large cities, we have got sufficient time to plan, design and run such systems. The key performance indicators, I already told you, more than 100 kilograms per inhabitant and year food scraps, which is roughly 67% coming from households and 19% coming from large producers such as bakeries, green groceries, restaurants, canteens, and so on. It is basically 87% of all the food scraps which are generated by the city of Milan. So only 13.7% of food scraps are still found in residual waste. Next, please. These are organic residual waste, composition analysis of residual waste. Please, next, there is an arrow which is putting emphasis on bio-waste. As you can see, despite the concentration effect in residual waste, the percentage of food scraps in residual waste is comparatively low, roughly 10%. We typically have 10 to 15%, which means we may sharply decrease the collection frequency for residual waste. And this also is exerting a further driving effect for better separation of paper, plastics, metals, wood, whatever. Next. This is the quality, the purity. The purity isn't much lower than that we detect in smaller municipalities. This was during the early stages. It was ranging from 96 to 98.5%, and has been pretty much the same ever since. Next, please. Next, let me go very quickly towards the end. Okay, of course, whenever you have to deal with a big city like Milan, you have to target also the ethnic groups. This is why we had to translate the booklets in 10 different languages, of course. Chinese, Arab, Spanish, Portuguese was covered as well, because we have got Portuguese people and Brazilians as well. And so happy to have you in a bundle. So we not we don't duplicate efforts. But let's go to the next one. And you will see, please, the next one. Okay, this one is the list of the ethnic groups in Milan. You may see we have got 40,000 Filipinos, 35,000 Egyptians, 26,000 Chinese people, and they do separate collection, just as every Milanese. So it means, when I was, for instance, in Romania to start the first pilot program for separate collection of the organics in Salacia, they are now at 75% separate collection. And they were asking me, but would you consider Romanians to be fit for separate collection? And I said, there's more Romanians in Milan than in Salacia, and they're doing separate collection. So be confident, it may be done everywhere. Let's go to the next one. So it should be the key takeouts. So we are at the end. First of all, intensive curbside collection, including organics, is practicable, viable, also in the densely populated areas. Bio-waste is key also in the big cities. Let's remember, we have got an obligation as stipulated by Article 22 of the Waste Framework Directive. There is no such thing as a cultural barrier. It is the operational context that creates the good behavior. So we have to design and to run the system properly. But I'm pretty sure I know Portuguese people, I know how committed and how smart you are, and so you will certainly do that. This is the last one. I lied. I told you we have got three masterpieces in Milan, the Cathedral, the Scala Theater, and separate collection. I lied. There's a fourth one. This is Last Dinner. And according to allegations, please, next one, there was already some separate collection, please. Next one. There was already separate collection of the organics. So we just have to renew all the traditions. Our relationships with the organics is always a virtuous one.
So enjoy separate collection, enjoy the rest of the webinar. I'm switching to the next one. Thanks, João. Thank you very much. It was a very interesting and amusing presentation. Hope you to have in the next webinar. And again, thank you for your time and introducing my waste collection Italy. Thank you. Bye. Thank you. Bye. Então, os outros que estão presentes, eu admiro a vossa resistência, porque já são realmente horas de almoço. Temos ainda, e o Paulo Rodrigues, obrigado pela... Sem problema. Por ter deixado esta alteração de agenda. Eu já tenho aqui a sua apresentação, penso que já estão a ver. Pedir, como aos outros, a tal brevidade dentro do possível. Sim, E pronto, vamos a terminar então consigo. Temos depois só uma sondagem muito rápida antes de fechar. Temos ainda 62 pessoas a ouvir-nos e a ver-nos, o que é bom, sinal que está a ser interessante, porque já são já passada a hora, já são horas de almoço. Força! Olá, João Viu, boa tarde a todos e prometo ser breve e às 62 pessoas que querem se despachar, eu vou ser rápido. A minha apresentação fala um bocadinho sobre o peito e sobre as recolhas seletivas. A minha ideia foi misturar um pouco, até porque eu acho que elas estão diretamente relacionadas. E, portanto, João, quando quiser, continuo com os slides. Continuo com força para tentar ser mais breve. Próximo. Uma das coisas que se fala, quando se fala do peito, é importante ter... Volta atrás, João, só, desculpe, um bocadinho atrás. No slide anterior, João. Anterior, yes. Uma das coisas que é preciso ter em consideração é que o peito aparece referenciado pela primeira vez, eu não diria a primeira vez, mas com mais ênfase, no 6º Programa Quadro do Ambiente, que foi em 2010. Em 2010 foi quando a União Europeia apresenta este quadro e ele aparece como o uso de instrumentos económico-financeiros para a promoção da prevenção e reciclagem. É este o desígnio que ele aparece. Nos últimos 10 anos, houve vários projetos internacionais e sempre com a perspectiva de que o PEIT é, efetivamente, ou pode ser, um último passo para conseguir que aquela franja de população que não se para por sensibilização, mesmo que tenha os meios, não quer aderir, o uso de instrumentos económico-financeiros pode levar à separação. E, portanto, é importante ter isto na cabeça. Força, João. Próximo slide, se faz favor. Agora uma pergunta, que se calhar é importante. Se toda a gente parasse o lixo no mundo, hipotético, se todas as famílias parassem o lixo, nós íamos precisar do peito? Isto depois vocês respondem. Isto é, se todas as casas parassem o lixo, nós estaríamos a falar de peito ou não? Uma outra questão que levou a conduzir o peito, não só em Portugal, mas noutros cenários, foi a questão das cidades. Hoje as cidades competem entre si. João, o próximo slide, desculpe. As cidades competem entre si e competem por tudo. E nós sabemos, e ainda bem, todos querem ser os campeões da reciclagem, e ainda bem que assim é, e oxalá possam todos ser efetivamente cidades referenciais na separação de resíduos, na reciclagem. Mas o certo é que... E quando falamos de turismo, e o Enzo saberá isso bem melhor que eu, a Itália, por exemplo, um estudo, quando as pessoas, os turistas iam à Itália, uma das referências que faziam, além dos museus, da comida, era o lixo, a limpeza urbana. A limpeza urbana hoje é um dos indicadores mais da atratividade das cidades, e as pessoas hoje também são todas, elas mesmas residentes, mais exigentes sobre o que é que deve ser. Portanto, as próprias cidades... E a forma como as cidades evoluíram e querem ser atrativas também está, também elas são mais exigentes na forma como se trata os resíduos e no que se pretende para os resíduos. Continuando, João, desculpe. Uma outra questão será também aqui, o próximo slide, João, desculpe. Mudo. Como é que as metas? A verdade é que nós, nos últimos... eu sei que o PLC está a nos ouvir e, portanto, se calhar não vai gostar muito do que eu vou dizer, mas nos últimos anos, na última década, já se investiu centenas de milhões de euros e nós não conseguimos descolar destes números. A verdade é que nós estamos, e não olhando para o rigor dos números, se é 25%, se é 35%, enfim, o importante aqui é saber que estamos longe das metas.
das metas de 2020, das metas de 2005, nós temos que fazer um esforço muito grande. E, portanto, à medida que o tempo vai passando, nós vamos procurando soluções que nos permitam, de forma mais imediata, atingir os resultados. E isso é também um dos motivos condutores que nos está a levar muitas vezes ao peito, porque percebemos que, se calhar com o peito, conseguimos atingir taxas que não estamos a conseguir com os métodos tradicionais das recolhas em ecoponto e do porta a porta. E, portanto, este também será um dos motivos. Depois, um outro motivo que leva é também o potencial que a reciclagem tem na criação de emprego. E a verdade é que há bastantes estudos em Portugal, bastantes ou alguns estudos em Portugal, smart waste, etc., que demonstram que existe um potencial enorme de crescimento económico, seja a nível de emprego, seja a nível de empreendedorismo, seja a nível até de produção de matérias-primas e potenciar, se calhar, até o primeiro e o segundo setor em Portugal. Existe um grande potencial e, portanto, ainda existe ainda um potencial de reciclagem para explorar, e isso também está a conduzir nesse caminho, também está a levar para esse caminho. Mas isto voltamos então à questão, que é: qual é o caminho certo para chegar lá? Porque esta é a questão, é se nós queremos e ambicionamos uma sociedade de reciclagem, estamos a querer dar um passo logo para o que nós chamamos o upgrade da gestão de resíduos. Isto é, imaginem uma cidade passar de não ter nada para peito. Este não é certamente o caminho. E posso explicar, até porque não concordo que seja esse caminho. Há muitos passos antes de avançar com o peito. A questão da sensibilização e da educação e da comunicação são muito importantes. A questão de implementar projetos e de explorar o potencial que ainda existe de projetos de porta a porta, de ecopontos. Às vezes, nós estamos a falar muitas vezes de alguns municípios que ainda não cumprem o rácio de ecopontos, o grau de acessibilidade do serviço, e já estão a falar em peito. E eu acho isso, efetivamente, há um caminho que tem que ser percorrido. A engenheira Helena, há pouco, peço desculpa, referenciou, a Maia começou o porta-a-porta há 20 anos atrás. Há 20 anos que ainda eram com cestos, ainda havia a mistura nas embalagens, eram embalagens e vidro em conjunto. Portanto, não se pense que este caminho de não ter nada e passar logo para o peito, isto pode funcionar mal, e pode funcionar muito mal. Até porque há uma questão aqui muito importante que se falou muito de leve, que é os custos disto vão estar refletidos na tarifa para o utilizador final. E, portanto, se não se otimizar, se não se, enfim, desculpem a expressão, cortar gorduras, perceber onde efetivamente se pode melhorar, e se passarmos diretamente de um modelo desotimizado para um modelo peito, no final os custos vão se refletir na tarifa. E o que vai acontecer é que, efetivamente, toda a gente vai pagar mais, e os resultados depois vão ser bem piores, vão ser ao contrário. Em vez de aumentarmos a reciclagem, vamos funcionar ao contrário. E, portanto, é preciso ter bem esta noção, e se calhar é por isso que muitas vezes os projetos peito tanto se falam em Portugal e não avançaram, exatamente por isto. Eu não devia falar, se calhar, sobre a Maia, mas vou fazê-lo. A Maia está a otimizar as recolhas, está a fazer um processo de otimização e de redução. E isto está diretamente relacionado com os equipamentos que se escolhe para a deposição seletiva. E isso poderemos falar depois, naturalmente, dos baldes de 40, dos contentores de 140. Constantino tem aqueles de 3.100 litros, enfim. A questão da recolha está diretamente relacionada com a questão do sucesso do peito. Mas força, continuemos, que eu sei que o tempo está a andar. O próximo slide, João, desculpe. Prontos, em Portugal, basicamente é isto. Qualquer um de nós tem estas opções de deposição de lixo. Não estou a falar, naturalmente, de fazer deposições ilegais, mas ou vivemos numa moradia e nos vem a recolher o lixo à porta, ou vivemos numa moradia e vamos depositar o nosso lixo num contentor coletivo, na via pública, ou temos uma habitação em altura e que mais recentemente pode ter compartimento de resíduos, ou vivemos numa habitação em altura e vamos também depositar o lixo no contentor coletivo. Portanto, resumidamente, estes são os modelos de deposição. Não estou a falar da tipologia de equipamento, estou a falar de soluções de habitação face à deposição de resíduos. João, continuo, desculpe. Porta a porta, moradias unifamiliares ou bifamiliares. É simples, é o que já temos mais prática.
Maia é um bom exemplo, mas há exemplos na Póvoa, Matosinhos, enfim, em vários municípios temos vários exemplos do porta a porta, em que basicamente entregamos contentores, que pode ser de volumetrias diferentes, 140 litros, 40 litros, enfim, o que seja, e as pessoas têm um calendário de recolha seletiva porta a porta tradicional, e portanto este modelo não vale a pena explorar muito. O que se pretende é, no caso do modelo 3, que é as habitações, que muitas vezes não têm porta a porta, mas têm o potencial de receber os contentores, seria avançarem para um modelo de porta a porta. Continuando, João, desculpe. Continuo, desculpe. A grande dificuldade sempre foi esta, foram os prédios. Nas casas de lixo, enfim, basicamente é colocar contentores para a recolha seletiva e logo aí, se o fizermos, vamos ter um aumento de reciclagem, mas depois ficam também por faltar as habitações em altura que não têm casa de lixo. Portanto, as grandes questões que se põem nestes dois modelos é como conseguir promover o porta a porta, como conseguir relacionar o produtor com o resíduo depositado se quisermos avançar para um modelo PEIT, como garantir a qualidade do material separado, que é muito importante. A verdade é que, tradicionalmente, nas casas do lixo, nestes equipamentos coletivos, a qualidade é inferior do que o porta-a-porta. Porque, efetivamente, as equipas, quando recolhem os resíduos porta-a-porta, conseguem identificar no local se os resíduos estão ou não bem separados e até não recolhê-los, enquanto que nas casas de lixo é possível fazer isso, mas efetivamente pode haver algumas pessoas que separam bem, mas basta haver uma ou duas pessoas que separam mal para poder estragar a carga. Portanto, a qualidade do porta-a-porta em habitações é melhor e a qualidade vai ser fator diferenciador no futuro da gestão de resíduos. E depois, como garantir a satisfação e a participação do cidadão? João, continua, desculpe. Portanto, estas são as grandes questões. Eu aqui discordo da engenheira Helena, eu digo que discordo, a Maia, no caso das casas de lixo, avançando para um modelo PEIT, considera um modelo por contentor e depois, naturalmente, aplicar isso ao condomínio. O que o condomínio eventualmente vai fazer é depois aplicar pela permilagem das habitações. Eu discordo porque eu vivo na Maia e num prédio, portanto. Portanto, eu acho que tem que haver um indexante que relacione diretamente o resíduo produzido com o produtor. Eu acho que quando nós falamos, eu sei que há dificuldades e depois há os custos, naturalmente, mas eu acho que isso deve ser estudado. A outra possibilidade, naturalmente, são a colocação de acessos condicionados nos próprios equipamentos das casas do lixo ou dos compartimentos de resíduos, e isso é possível. João, continua, desculpe. Isto já foi testado, já se experimentou, foi feito curiosamente na Maia. É possível, naturalmente que aqui temos que ver o custo-benefício, qual é o investimento. Muito disto bate na questão do investimento, mas é possível e funciona, vamos ser francos, e funciona. E é sustentável do ponto de vista financeiro, enfim, tem que se fazer uma avaliação clara, até porque isto também, como disse, envolve também a questão da recolha. Depois, nas habitações em altura que não têm casa de lixo. Enfim, há aqui dois modelos. A Póvoa referenciou e bem. Uma das hipóteses é, na mesma, o porta-a-porta em habitações em altura, com contentores naturalmente de menor dimensão, de 40 litros, ou até eventualmente com um contentor único que serve apenas para transportar os resíduos para a recolha, basicamente. Todos os dias são dias diferentes de deposição de material de resíduo e aquele contentor serve para isso. Pode ser complementado com a questão das estruturas, dos suportes. Tem grandes vantagens do ponto de vista de otimização de recolha. Imaginem ter num passeio 20 ou 30, 40 contentores de 40 litros ou ter normalizado e colocado numas estruturas que permite até, enfim, ser mais fácil para a recolha e permite alguma ligeireza na ocupação do espaço. Ou então, poderemos ter que é a adoção ou a adaptação dos equipamentos que já existem na via pública, e é muito importante fazer aqui uma referência, que é, muitos destes equipamentos tiveram um investimento pesado. Quando falamos de contentores enterrados e semi-enterrados, estamos a falar de equipamentos que tenham um custo elevado e que não se pode, enfim, poder pode, mas não se deve retirar assim rapidamente, porque na verdade, enfim, temos que fazer uma amortização ou ter um payback desse investimento, mas é possível adaptá-los com os acessos condicionados, aliás, como se viu já noutros países, mas já há municípios a fazer e já se fez também no passado. João, força, continua, se faz favor.
Isto são as tais estruturas, também a Póvoa referenciou, aliás, uma das fotografias é da Póvoa. Portanto, isto existe, é possível, naturalmente aqui o volume de contentores está diretamente relacionado com a frequência de recolha, esta aqui é a questão, e que pode efetivamente condicionar otimizações ou, na logística de recolha. Continua, João, força. Outra das soluções que se viram, vocês não sei se repararam, era um detalhe... Desculpe, interromper, Paulo Rodrigues, eu penso que esta imagem que está aqui é muito importante. Sim. Porque, e peço realmente, enfim, esta perspectiva que acho bastante inovadora, relativamente à capacidade de conseguir associar um produtor, um apartamento, com um volume que vai utilizar, especialmente da fração de diferenciado. E este é o princípio do PEIT relativamente ao volume, é associar exatamente. Um apartamento de diferenciado ao volume que ele utiliza, multiplicando pelo número de recolhas, que daí tem uma associação volume-massa, no caso é relevante, mas eu consigo taxar o volume. Se eu tiver um número mínimo de uma atribuição mínima de recolhas, eu consigo que as pessoas não vão contaminar as outras frações, porque não têm necessidade nenhuma de fazer uma migração dos resíduos para a fração reciclável. E penso que, como o Paulo disse muito bem, e em jeito de resumo, nós temos muito investimento virado para a contribuição enterrada, não é? E este é também um sistema que permite conciliar as duas coisas, isto é, acesso condicionado da contribuição enterrada com uma particularização dos contentores, que podem ser inteligentes, podem ter RFID, podem ser lidos no momento da recolha, e daí uma otimização do sistema. E eu fico grato por, além da Ana Raquel Ferreira, Helena Lopes, e o Paulo, e de outra forma também o Constantino, mostrarem realmente que esta prática da individualização das estratégias tem resultados positivos e pode levar a uma aceitação mais fácil por parte das pessoas. Isso penso que também é um aspecto. Eu lamento este introito assim um pouco alargado, mas a imagem proporcionou algumas conclusões, porque penso que estas soluções são muito, muito válidas. Pode continuar, Paulo, desculpa. Força. O próximo slide, João, desculpa. Continuando, depois, não sei se vocês repararam na apresentação, se calhar não repararam nesse detalhe, da apresentação do colega de Ljubljana, quando ele mostra uma imagem dos contentores de via pública com acesso condicionado, o marco eram os marcos enterrados, um dos marcos dava para perceber que a boca do vidro era apenas um orifício. Não era uma tombla, como nós conhecemos os nossos... Isto porquê? Isto é uma tendência que existe, que está diretamente relacionada com o modelo que se quer implementar, mas também com os custos do sistema. Os acessos condicionados, por muito que todos gostemos do conceito, são caros. São caros e, acima de tudo, têm um custo de manutenção e de existência do sistema. E, portanto, no modelo que se quer implementar, deve-se refletir bem por várias razões. Pelo custo, naturalmente, mas também porque, sendo tecnologia, estão sujeitos naturalmente a variar e, portanto, há aqui alguma necessidade de refletir bem e de usar apenas os acessos condicionados quando necessário. O que é que eu quero dizer com isto? Se o modelo é, por exemplo, aplicar uma tarifa PEIT ao indiferenciado, então o que eu preciso é efetivamente saber quem é que vai ao contentor de indiferenciado depositar o resíduo, ter um sistema de tombla que vai dar um modelo de volume, ter um volume disponível para depositar o contentor e, basicamente, consigo ter uma relação direta entre o produtor e o resíduo indiferenciado depositado. E, nesta situação, eu não preciso para a seletiva. O que é que eu preciso? Eu olho para a fração seletiva e digo, eu quero condicionar o acesso, isto é, eu quero limitar que aqueles contentores da seletiva não sirvam para colocar fração indiferenciada e sirvam para colocar apenas as embalagens, o papel e o plástico. E isto é uma tendência que se vê noutros. Por exemplo, a Itália, no PEIT, a tómbola só está colocada no indiferenciado. Porquê? Porque esse é o que se vai pagar. Não faz sentido as pessoas pagarem pela posição seletiva. Podem é receber prémios. E em Portugal já há aqui umas variações, já houve aí umas candidaturas e tal, em que um é o modelo do PEIT, que é pagar pelo que se deposita, muito claramente
associado ao indiferenciado, e depois começam a surgir outros conceitos, que é os sates ou os rates, que é os save as you throw ou receive as you throw, que no fundo tentam associar benefícios pelo comportamento com a seletiva. São ambos válidos, são diferentes abordagens, com uma diferença. Olhem para... Não mudo, João, só para dar, e eu prometo que serei muito rápido nos outros. Se puder, volto ao slide anterior. Nós estamos a falar, por exemplo, aqui de uma ilha de 5 mologues. Se eu colocar acessos condicionados na seletiva e no indiferenciado, tenho que colocar 5. Se colocar só no indiferenciado, tenho que colocar 2. Isto é investimento e isto custa muito. E a diferença é esta. Isto depende um bocadinho do que se pretende e do qual é o objetivo e para onde é que se quer caminhar. Eu tenho a minha opinião, naturalmente. Eu acho que as pessoas, se separarem o seu lixo, já vão ter uma redução no resíduo indiferenciado e, portanto, esse já é o benefício. Aqui há muitos anos, Portimão tentou dar prémios pela seletiva. E depois aquilo foi um aldrabice de todo tamanho. Havia quem colocasse pedras, enfim. Não correu bem. Não foi, a Câmara fez todos os esforços e estão de parabéns. Mas não correu bem. Portanto, também temos que perceber, muitas vezes, se calhar pela teoria dos jogos, o que é que realmente mobiliza as pessoas. Força, João, continuo. Portanto, a nível de peito, há uma questão aqui muito interessante, que é o que é que se pretende. Nós queremos otimizar todos os processos, todas as recolhas, queremos conhecer o produtor, porque efetivamente nós não conhecemos o produtor de resíduos, não sabemos quantas vezes ele vai lá ao contentor, se separa ou se não separa. E acima de tudo, queremos dar informação ao cidadão para que possa ser efetivamente um agente atuante e mobilizador na gestão de resíduos. Portanto, seja qual for o modelo que se vai implementar, estes são os três princípios básicos, que é conhecer, otimizar e atuar. Força, João. Certo. A nível de tecnologia, já falei, eu não vou perder muito aqui, alta frequência, baixa frequência, sistemas. Eu reforço aqui uma coisa que a Maia falou e que é muito importante, que é a existência de um portal de gestão. A Maia tem o seu, pode ser o Data Center da Lipor, pode ser, enfim, um portal que permita à gestão conhecer o comportamento dos seus utilizadores, o comportamento da população abrangida e quantas vezes estão a separar, etc. Mas uma questão muito importante e que muita gente se esquece, que é o portal do utilizador, que é eu, enquanto utilizador, eu e vocês, conseguimos saber quanto é que consumimos, vamos ao site da eletricidade e conseguimos ver a nossa conta, quanto é que estamos a consumir de energia, conseguimos saber quanto é que estamos a consumir de água, mas nós não conseguimos saber quantas vezes estamos a colocar o lixo. Eu acho que um cidadão informado é um cidadão que vai, pelo menos, ter conhecimento para depois poder atuar. E, portanto, o próprio utilizador, eu, enquanto produtor de resíduos, também gostava de ver quando é que fui ao lixo, quando é que coloquei o meu lixo para a recolha, que serviços é que o município tem, além daqueles, a recolha de monstros, a recolha de verdes, etc. No fundo, eu acho que está na altura de nós começarmos a ter uma ligação muito mais próxima com o produtor de resíduos. E até aqui foi um bocadinho, o produtor de resíduos não queria saber, colocava o lixo à porta ou no contentor da via pública e nós íamos recolher, basicamente. É este o modelo que existe. E, portanto, é muito importante esta questão do... Por fim, acho que é o penúltimo, o último slide, termino com isto, que é quando se vê a evolução do que é que os projetos permitem trazer de recolha seletiva aos aumentos, e esta foi a evolução muito natural. Os ecopontos, os ecocentros, pelo menos no caso português, trouxeram-nos maioritariamente até aqui, até aos 25%, 30% da reciclagem. Se avançamos com a fração orgânica no canal Horeca, principalmente, vamos dar um salto significativo. O Constantino já mostrou valores, Viana, há em todo lado, a Liporte tem excelentes resultados, a Valor Sul, enfim, por todo lado há excelentes resultados na recolha seletiva de orgânicos e demonstra o potencial. O porta a porta, enfim, já demonstra que por si só permite levar isto para uns números ao nível europeu. Repara, a Maia, que tem um, porque eu diria a Maia, porque é o referencial do porta a porta, não tendo peito, já tem taxas de reciclagem que já ultrapassou as metas de 2025. E, portanto, não foi necessário peito para chegar a esses valores. É um exemplo. Naturalmente, depois há todas as questões do urbanismo, enfim, de condicionamento. E, portanto, há vários caminhos, mas o que eu quero dizer é a evolução.
associando ao porta-a-porta mais orgânicos, vamos dar mais um salto e só depois é que vêm os peitos e a questão dos sistemas de depósito, devolução e retorno. E esses muito direcionados para um determinado tipo, para um fluxo, mas a questão é que este é o caminho, esta é que é a evolução. Nós queremos passar do primeiro ecopontos para os últimos, enfim, é querermos abreviar caminho. Eu sei que as metas estão aí, mas enfim, cada passo, um passo cada vez. Termino aqui, obrigado, desculpem a demora e estou disponível para perguntas ao João. Obrigado. Obrigado, Paulo Rodrigues, foi muito ilustrativo. Eu tenho aqui só uma nota sobre questões que surgiram tanto no canal do YouTube, em que João Prata pede um esclarecimento se o objetivo era controlar ou condicionar o acesso, e ainda a Bárbara que pergunta sobre o incremento na qualidade da recolha seletiva porta a porta. Relativamente ao João Prata, o objetivo, penso eu, que é ambos, é controlar e condicionar o acesso. Isso depende das tecnologias e dos formatos utilizados, portanto, há soluções, depende só do dinheiro que temos para gastar, que conseguem responder a estas duas solicitações, muitas vezes, do sistema. A qualidade, João, tendencialmente... Deixa-me só dar uma nota. No controlar e condicionar, quando eu digo pôr acesso condicionado é pôr a tecnologia RFID em que se passa o cartão e basicamente abre-se o contentor. A outra questão é os próprios equipamentos condicionarem ou estarem condicionados à deposição do material. Isto é, o ecoponto do vidro só ter um orifício, por exemplo, para a colocação do vidro. É fácil entender. Se eu condicionar a seletiva e evitar com isso que seja contaminada com resíduo indiferenciado, se o modelo peito que eu vou aplicar é apenas deixar o indiferenciado, enfim, basicamente eu consigo aplicar isso apenas no indiferenciado. Claro que eu acho que ter uma relação e saber o comportamento entre a seletiva e a indiferenciada de cada produtor é importante. Mas depois entra aí a questão que o João dizia, que é os custos. Quanto é que isto vai custar? Até porque isto, se for para generalizar, tem que ser razoável. Porque, mais uma vez, reforço... Depois, segundo a regulamentação do ERSAR e bem, isto tem que estar refletido na tarifa. Certo. Nós temos mesmo que terminar por aqui. Vamos ouvir só o vice-presidente da Câmara Municipal de São João da Madeira, que está connosco, o José Nuno Vieira, que também tem acompanhado e até andado na rua a distribuir contentores. Ainda não tem o microfone ligado, mas penso que o Ricardo lhe vai ligar o microfone. Despeço-me dos outros. Já tenho que ligar o microfone. Já está. Está-me a ouvir, José Nuno Vieira? Já estamos. Já está tudo ok. Bom, boa tarde. Antes de mais, agradecer ao engenheiro João Vaz pela colaboração na organização deste webinar. Agradecer a todos os oradores por terem aceito o convite e terem participado e contribuído para o enriquecimento deste fórum, e aos técnicos da Câmara Municipal de São João Madeira, técnicos da área do ambiente, pela sua dedicação e empenho neste tema. Tudo o que foi debatido aqui hoje é um enorme desafio para a cidade de São João de Madeira e para o próprio país em si. Esta última intervenção espelhou bem isso, a questão das metas. Isto é um enorme desafio para todos, é um desafio em curso e que se espera vencer nos próximos anos. A introdução do sistema PEIT e destas novas técnicas no modo como olhamos para a gestão dos nossos resíduos, são o sistema PEIT em particular, quanto a mim, já foi aqui falado, é um principal catalisador na alteração deste paradigma, encararmos os resíduos, e vai permitir possibilitar um upgrade nos contextos resíduos, mas mais do que isso, penso que é também a introdução de um sistema tarifário justo. E quando digo sistema tarifário justo, isto dirigindo também, penso, ao engenheiro Paulo Rodrigues, que demonstrou uma preocupação acrescida com os custos e que devemos ter, não digo que será mais barato ou mais caro, mas certamente será mais justo, porque
Eu penso que é claro ver isso. Eu posso dar um exemplo. Imaginemos que eu vivia sozinho, não é? Vivia sozinho, produzo poucos resíduos, mas até teria uma piscina em casa. Eu não quero ser penalizado por isso. Eu, quando compro um saco de arroz, quero pagar um saco de arroz. E se produzir um quilo de resíduos, quero pagar resíduos, o valor que ele tiver, e não pagar um litro de água consumir. Por isso acho que tem os dois componentes, é um enorme catalisador para conseguirmos aumentar os valores da separação seletiva, isso já foi visto em exemplos de vários locais onde já foi implementado, mas também a introdução de um sistema justo. Esta partilha de experiências que tivemos aqui hoje neste webinar e este tipo de sessões são extremamente importantes para conseguirmos combater e estarmos neste desafio. São extremamente importantes para partilharmos experiências, para nos enriquecermos, para conseguirmos, de forma suportada, adotarmos e construirmos a solução que pretendemos para o futuro e termos mais conhecimentos sobre toda esta área, que para muitos ainda é uma novidade. Porque, como eu costumo dizer, nós não temos que inventar individualmente a roda todos os dias. Nós temos que adaptar a roda à nossa viatura, não é? E aprender com os erros que os outros já cometeram e com as experiências de todos. Dizendo isto, no que respeita à São João da Madeira, estamos totalmente disponíveis para partilhar a experiência que estamos a ter aqui neste momento. O Presidente já abordou logo no início o que é que estamos cá a fazer na cidade. Se demonstrar mais uma vez esta nossa disponibilidade de partilhar a experiência, de ajudar, de colaborar no que for necessário. Neste sentido, e concluindo, acho que foi aqui uma sessão muito profícua, que respondeu aos objetivos que se pretendiam. Agora é continuar a trabalhar com vista a este objetivo, com este objetivo comum, que é promover, no fundo, a sustentabilidade também, sustentabilidade, um melhor ambiente e um planeta mais saudável. Penso que isto é o objetivo, praticamente toda a gente trabalha na área do ambiente, não é? E pronto, força, muito obrigado. Fiquei muito agradado por ver o número de participantes que esta sessão teve. Reflete o interesse que isto está a disputar em todos nós, à volta desta área, quem trabalha nisso diariamente. Muito obrigado, mais uma vez, obrigado por participarem e até à próxima. Obrigado, Presidente José Vieira, pelo empenho realmente mostrado por São João da Madeira. Agradeço finalmente a todos os que estiveram desse lado a ouvir e enviar-nos questões e a participar nas sondagens, foi muito gratificante. E, por último, um agradecimento ao PEL Seguro, à União Europeia e ao Portugal 2020, que participam financeiramente esta ação da Câmara de São João da Madeira e, em particular, este webinar. Peço desculpa só pelo excessivo tempo que demorámos. Foi uma aprendizagem para nós. Da próxima vez iremos certamente conseguir reduzir alguma ineficácia na gestão do tempo e melhorar assim. Obrigado. Uma boa tarde para todos. Adeus. Até uma próxima.